Como é que é? Está tudo pronto ou não? 3, 2, 1, bora! Olá a todos, eu sou o Weasel, sejam bem-vindos a live stream de Outlast 2. Quem não viu aqui o pequeno teaser que lançámos às 6h30 da tarde, este é um jogo que nos chega pela mão, principalmente pela mão da Kinguin, que me facultou muito bem esta aqui para vos trazer este jogo para vocês, espero que gostem. Sem a Kinguin era impossível trazer tanto conteúdo para vocês, portanto muito obrigado à Kinguin na pessoa do Rui por me ter facultado mais esta fantástica hipótese de vos trazer um grande conteúdo. Por isso, já sabem, podem comprar este jogo na Kinguin em kinguin.net/pt usando o meu código promocional de RAD para 3% de desconto na vossa compra. Aproveitem que é top mesmo. Depois, obviamente, este é um jogo que nos chega aqui então pela mão, já aqui o nosso novo subscritor, o Tratsky, bem-vindo ao canal, amigão. Chega-nos pela mão da Red Barrel e é, como vocês sabem, a sequela do aclamado Outlast já de 2003. Francisco Meira, também bem-vindo ao canal, obrigado pela tua subscrição. E vamos embora, como é que é? Já invadir a tua live, ainda agora nem comecei a minha, já queres que invada a tua? Trata lá da tua cena e depois a gente já vê isso, maluco. Come on, não venham para aqui com essas cenas. Como é que é? Foda-se às youtuber modesto que faz a publicidade bem feita sem merda. Exatamente assim, não vou estar aqui a inventar. Eu tenho o direito, toda a gente sabe como é que funciona a minha parceria com a Kinga. Eu tenho direito a um jogo por mês e tento trazê-lo para vocês, basicamente é isso. Tirando aqueles que eu depois compro, não é? em catadupa, mas já. Mas felizmente tenho esta parceria com a Kinguin que me permite então um jogo por mês de borla para PC e eu aproveito, como é óbvio, para vos trazer em live. Tem sido uma parceria fantástica, a qual eu devo muito, portanto muito obrigado Kinguin por me partilhares, por me proporcionares estes momentos e poder partilhar estes conteúdos com o meu público. Bem-vindos então, já estamos aqui com 82 pessoas a assistir. Oh yeah, come on, eu quero é ver número de pessoas a assistir versus número de likes a coincidir, man. Estamos aqui com 82 pessoas e apenas 50 likes. Vamos embora, toca a dar o like que é para colocar esta cena aí nos recomendados e tudo mais. Bom, playthrough número 2, exatamente, o número 1 foi que saiu às 6h30, como eu disse, tenho vindo a dizer várias vezes, saiu às 6h30, saiu 20 minutinhos aqui do primeiro jogo. Eu nem acredito, Angie, eu nem acredito que não vais ter aqui, vais quê? Vais para a cama agora, vais para a cama, vai tudo para a cama às 10 da noite agora, só porque amanhã é dia de aulas. Sejam maricas, meu, amanhã depois acordam à vontade, meu, hoje dormiram o quê? Até às 4 da tarde? Fone, que vocês são mesmo cagando os meninos, meu. Sinceramente. Eu só dou com meninos, meu. E depois vem cá, ah, e tal, tens de trazer Outlast. Estou para aqui, meu, pois vocês não vêm. Aí o caraças. Bem, vamos embora, vamos então arrancar. Oh, Nelson, não és tu que mandas, maluco. Daniel, aliás, segue logo o quê? Calma. Então, eu é que... Bom, como é que é? Não é Kinguin com W, é com o I. Kinguin. Ok. Por acaso tem sido, por acaso mesmo. Enfim, mas também... Ah, tu queres ver se consegues jogar? Então pronto, tranquilo, é assim, ok, está bem, pronto. Então, mas quer dizer, andavas-te-me a dizer para trazer Outlast, agora trago Outlast e não vês. Ah, certo. Bem, vamos lá embora. Eu estou em Cunar, que é para ver se chega mais gente, que eu comecei, disse que ia começar às 10, portanto é normal que as pessoas a esta hora não tenham tomado conta que... Não sei quanto é que custa o jogo, é passares em kinguin.net/pt e vês, porque os jogos estão sempre a mudar de preço, portanto neste momento eu não sei. Posso dizer... Podemos ver, neste momento na Kinguin está net/pt, vamos ver quanto é que está o Outlast, neste momento deve ser, deixa lá ver como é que é, Tisha, Marco, José, Ana, também já está por aí, Rodrigo, Diogo, Mariana, Nelson, João, bem-vindos à live todos, malucos. Ok, então, Outlast 2 está aqui, barato, meu, 24,68€. Oh yeah, ok, nada mal mesmo, 24€ por este título neste momento. Ok, inicialmente aqui vocês vão encontrar por 26,18€, mas depois se fizerem um bocadinho de scroll vão encontrar o mais barato na Little Limitless Games, 24,68€, mas ao comprarem aqui pela Kinguin vão poder acessar a este preço e usando o meu código promocional que também tem aqui um pequenino desconto também. Como é que é, Morbi? Agora, já estás a mandar dormir? Ei, a Phoenix, isto com amigos destes não vale a pena ter haters. Bem, bora lá, vamos arrancar para o jogo. Obrigado a todos, já estamos aí 118 a assistir.
deixa-me lá colocar aqui mais uma publicidadezinha, que é dessa cena que a gente vive. Estou a brincar. Bem, vamos lá passar aqui para o jogo. Siga, cá está ele. Eu sei, está descentrado. Mas entretanto já vai ficar centrado. Isto agora parou, é o costume. Está feito. A ver, any minute now. E está aos saltos. Porquê? Porquê é que isto está aos saltos? Não estava aos saltos. The fuck, meu? Estás a brincar comigo? Ah, já percebi porquê. Calma. Já percebi porquê. Já percebi porque é que está aos saltos. É esta cena aqui que eu até vou eliminar mesmo, que é para não me enganar. Sim. Peço desculpa, Pips, ok? Exatamente. Ah, não era aqui. É aqui. Que estupidez, man. Ok, calma. Tá. Bom, agora é que vai. Agora é que vai. Agora é que vai. Aqui um pequenininho problema. Mas vá, agora vai. Agora vai. Agora vai. Yeah. Já não está aos saltos. Sim, vou apagar as luzes, façam o mesmo, vamos embora para a gente fazer aqui uma cena mesmo top. Mesmo top, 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 top. Acho que não vale a pena estar a fazer aquele 20 minutos que eu fiz iniciais. Pá, vocês passem aí no canal ou querem que eu comece mesmo do zero? Digam aí nos comentários rapidamente. Querem que eu comece mesmo do zero ou querem que arranque de onde estava? É como vocês quiserem. Vou apagar aqui a luz, isto hoje vai ser mesmo para a cegada. Acho que está o que é. Claro, não vou ficar completamente às escuras, até porque tenho aqui algumas janelas abertas, por isso dá-me aqui um bocadinho de luz, mas está tranquilo. Diga, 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 como é que é? Do zero? Vá, digam lá, onde é que querem? Continuar de onde estamos? Do zero, do zero, do zero? De onde estavas? Começa do zero, do zero, do zero. Continua, continua, continua. Pronto, pessoal, ganhou o continua, ok? Quem não viu o início, quem não viu o início... Começa do zero, que eu mandei anjo. Quem não viu o início está aí no canal. 20 minutinhos, não custa nada. É só procurarem. Acho que até já está aí, tipo, se olharem para o lado da cena, está aí já prontinho para arrancar. Exatamente. Vamos então continuar o jogo. E eu vou-vos pedir depois também para me dizerem se querem que eu jogue com o comando ou com o, rato e o teclado. Isto aparece sempre aqui uma conversazinha com qualquer marada. Pronto. Ok, ficamos aqui. Então pronto. Em termos de jogabilidade, vou-vos só mostrar. Pronto. Eu joguei à tarde. Isto para já vai ficar, por isso é que eu vos digo, apaguem as luzes, que é para poderem ver mais ou menos o que é que está a passar, porque isto é bué da escura, ok? Eu não vou poder estar sempre com a câmera. Pronto, lá vem esta raja a falar. Já agora, deixa-me lá ver aqui os volumes que eu por acaso não vi. Opções de som geral, deixa-me ver aqui uma cena. Sensibilidade da mira, volume, está tudo no máximo. Ok, redução de movimentos da cabeça, agachar, ok, tranquilo. Dificuldade normal, aquilo que nós já tínhamos visto. Ok, pronto, então aquilo que eu vos estava a dizer, isto é a jogabilidade a nível com o comando, com o teclado e rato será qualquer coisa mais descontrolado, não é? Tipo mais assim, pronto, desculpem lá que eu não estava a dar com a cena, não sei, o que é que vos parece mais natural? Talvez com o comando? É? Pá, se houver cegada de tiro depois vou buscar o teclado e o rato. Bem, vamos lá ver então o que é que se passa aqui. Oh my god. Por acaso, já vi aqui uma cena um bocado estranha. Eu estava a ficar sem bateria quando parei o gameplay. Sangra ou medo do falso paraíso, a besta semeia a cidade rachada. Malta, esperem aí, deixem-me só pôr o som mais alto. Temos que pôr o som mais alto, temos que pôr o som mais alto, desculpem lá. Eu este jogo temos que estar a jardar isto com volume no máximo mesmo. Este jogo tem que estar mesmo a jardar com volume no máximo. Eu por acaso gravei mesmo alto, mas agora baixei um bocadinho. Vou pôr no 100, mesmo à grande. Como é que é, Lame? Tudo bem? Boa noite para vocês. Find Lin. Nothing matters but Lin. Ok, vamos ter que encontrar o Lin. Oh my god. Quem está aqui? Bem, vamos tentar explorar isto. Se não se vê ponta de chaveiro, olha, uma bateria, boa, boa, boa. Pega na bateria. Pegar bateria. Oh my god. Espero que esteja tudo a bombar bem aí na live. Digam lá isso, faz favor. Se está tudo a bombar, fixe. Espero que sim. Pelo menos a informação que eu tenho aqui é que está tudo bem. Pode não estar. Digam-me aí no comentário, se faz favor. Tens a janela do jogo superior à janela da captura RAD. Ah, fuck, pois é. Oi, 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 que é isto? Já mudo. Peraí, peraí. Oh my god, sério. Ah, já, desculpem lá.
É que isto deu aqui uma cegada. Esta merda. Este jogo está uma beca mal optimizada. Já vos tenho a dizer isto. Porque a cena de colocar isto em modo janela e não colocar em modo janela e o Commander 4 está uma beca marado. Por isso eu depois ajustei isto aqui de uma maneira. E entretanto ficou mal. Mas esperem aí que eu já ponho bem. Pronto. Já está. Pronto. Ok. Desculpem lá. Obrigado pela cena. Pelo heads up. Bem. Vamos lá isto. Estão a ver? Depois para passar para a janela inteira e não passar. Está aqui. Tic, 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 tic. Miguel Pereira. Muito obrigado pela tua subscrição. Ok, vamos opções. Oi, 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 oi. Corre, como é que se corre? Depressa. Oi, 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 corre, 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 é no X. Oi, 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 oi. Fónix. Quem é que vinha ali atrás de mim, man? Oh my fucking god, sério? Eu não gostei nada desta parte já, man. Fónix. Foda-se. O que é que era aquilo? Eu avisei logo no gameplay. Carvalho Alves, obrigado pela subscrição. Bem-vindo, amigo. Espero que te divirtas. Estamos em Outlast 2. Neste momento. Tão meu. Deixa-me, maluca. Então. Foda-se. Aí, ó, Vitor Meirelles, obrigado pela subscrição, mas isto já está a começar um bocado mal, meu. Foda-se. Bruno Miguel Duarte, bem-vindo. Eu vou jogar com o teclado errado, caguei para a puta do comando, man. Nem penses nisso, meu. Deixa-me lá ver como é que eu puxo a puta da câmera aqui. Como é que é a cena de... coisa? Aqui salto. Calma, é que eu não joguei com o comando, ok, é no F. Ok, vê. Que som? Calma, aqui é para me deitar. Calma, deixa-me ver os controles rápido. Quem é que subscreveu? Recon PT, bem-vindo ao canal. Ok, aqui. Até se eu quiser mandar uma cavacada na gaja, não mando? Ok. Bem, como é que eu me vou pirar desta merda, meu? Crow Gaming, bem-vindo ao canal. Deixa-me só baixar aqui uma bequinha. Ai, está calado, meu. Vamos lá a cena. Pá, eu aqui se calhar vou dar alguém na facote, né? Vou ter que me esconder. Ah, já vem. Não. Deixa-me. Fuck, onde é que ela está? Eu vi há bocado, eu quando fiz o outro game. Não dá para me esconder aqui de baixo, mas foda-se, estou todo arrepiado, meu. Ai, o caralho, a sério, vocês não conseguem ver. Estou todo arrepiado. Já vi esta parte 5 vezes. Pois é, é normal. Eu já estou, já toda a gente a fazer isto, mas já há quem começou aí ao meio-dia a jogar isto, meu. Só que um gajo não tem vida própria, não consigo estar a jogar isto ao meio-dia, meu. Nem quero, fosga-se, vomitava-me todo com esta merda, foda-se. Bom, deixa-me lá pensar aqui a situação. Guilherme, tens de... Não me deem spoiler, ok? Isso é uma cena que eu quero pedir, é que vocês não me deem muito spoiler. A não ser que eu esteja muito empancado numa situação. Eu ainda estou a aquecer. Pessoal, live é assim, meu. É para a gente se divertir, para curtir. Isto para mim é como se vocês... Desculpem lá, deixa-me tirar a cena. Live para mim é como se vocês estivessem aqui a jogar comigo em casa. Estamos aqui na boa, descansados da nossa vida, a tentar passar o jogo da melhor forma possível, está bem? Por isso, apaguem as luzes, meu. Vão buscar uma cadeirinha, vão buscar a aguinha para estarem aqui hidratadinhos e divirtam-se. Já agora, deixem-me agradecer também ao Diogo Bulhões, à Cátia Bucha, oh, peço desculpa, Cátia Catuxa, oh my fucking god, a sério, Weasel, já não sabes ler? Cátia Catuxa, obrigado pela tua subscrição, bem-vinda, mais uma Red Girl, Ruben Tomé e o Master Killer PT, Tomás Tomasa e o Crow Gaming, bom, obrigado. Bom, o que é que eu estava aqui a pensar? É que nós vamos ter que passar isto, já vi que está ali foda-se. Como é que se chama aquela merda? Um portão, já? Yeah. Steez. Bem-vindo ao canal. E eu acho que nós vamos ter que passar por baixo desse portão. Agora, se calhar, era melhor virmos buscar a bateria aqui ou a cena, né? Ok, calma. Oh my fucking god. Esta maluca vai-me aparecer aqui, Rodrigo Silva. Obrigado pela subscrição, maluco. Diverte.
Eu vi uns bidons há bocado. Eu vi uns bidons onde um gajo se pode esconder, mas eu já estou a ver que aqui não vou ter cá bidons nenhums, meu. Joana Guerra, bem-vindo ao canal, obrigado, espero que te divirtas. Deixa-me lá ver se eu me consigo pirar desta situação. Onde é que esta maluca anda? Diogo Pixel, obrigado pela subscrição, maluco. Olha, está aqui o coisa, mas não é por aqui que eu tenho... Oh, fuck, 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 fuck. Vai-te lixar, onde é que ela está? Onde é que essa... Corre, estúpido! Ah, já dá para me curar, com certeza. Como é que eu vou fugir daqui, meu? Ai, agora estou todo arrepiado. Meu Rafael, bem-vindo ao canal, bem-vindo, mano. Obrigado pela subscrição. Ah, vai-se embora? Vai. Estou a ver que sim, estou. Estou a ver que ela vai embora. Zé Panda, obrigado pela subscrição. Alexandre Pereira também. Malta, se eu falhar alguém que subscreve e que eu não... Que eu não dou as boas-vindas, não... Não me levem a mal, está bem? Porquê que a gente não consegue ir apanhar uma arma? Alexandre Pereira, bem-vindo. Obrigado pela subscrição, amigão. Diverto imenso aqui com o canal. Vamos estar aqui com o Outlast até terminar isto. Quer dizer, não é hoje, né? Eu às vezes vou olhar para ali porque agora tenho andado a pôr a câmera dos dois lados. Vamos nos próximos dias jogar Outlast até terminar. Aqui é que está... Isto é que eu queria dizer. Era isto que eu queria dizer. Oh my God, sério? Já aí vem outra vez. Então, mas como é que eu vou passar esta putz desta gaja, meu? Digam-me aí se estavam os volumes e o caraças. O que é que eu posso fazer? Tiago Vieira, obrigado. Diverte. Trancado. Aham. Como é que eu entro aqui para dentro? Yeah, já estou. Já podia ter enfiado para aqui, não era? Gonçalo Marques, obrigado pela subscrição, amigo. Diverto. Mais uma bateria. Ok, boa. É bem. Isto já vi que vamos ter que andar com esta cena. Olha, um curativozito. Gostoso. E mais, meu. Só que a porra da porta está fechada, meu. Emperrado. Um pontapé nessa porra, meu. Sério? Não? Olha, olha, olha. Dá para fechar, destravar. Certo. Será que eu me posso... Deixa-me é fechar isto. Será que eu posso depois vir para aqui para dentro, quando ela me atacar? É que eu acho que ela vai atacar sempre. Phoenix. Sneaky Peaky, sei lá. Sneaky Peaky, vê se ela não me vê. Sasuke, obrigado, bem-vindo ao canal. Diverte. Pela rede tens de passar a rádio. David, nós já ouvimos. Não deem muito spoiler, pessoal. Deixa-me lá tiver que morrer às vezes se tiver que morrer, meu. Se tiver que morrer muitas vezes, morro muitas vezes. Aqui? Uma rede. Ui, já estamos com bateria fraca. Aqui não dá para fazer nada. Olha aqui. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Entra. Boa, calma, calma, calma. Vou passar ao lado deles. Pode mover alguns objetos para passar ao lado deles, ok. Ok, calma, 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 tranquilo. Acho que conseguimos entrar. David, Steve, Phoenix. E agora? Por baixo? Ah, isto deve dar para abrir, não? Então, se calhar empurrar isto com força. Para interagir. O que a gente pode fazer aqui? Podemos subir? Podemos. Ui, a sério? Ai, não vais entrar aqui para dentro, meu. Oh my fucking God! Não sobe, né? Claro que não. Então, como é que a gente abre isto? Cenas para interagir. Por aqui não. Para passar ao lado. Uma cena aqui para fazer. Olha, dá para ver o nosso corpo um bocadito. Tomás Ferreira, obrigado pela subscrição. Calma aí. Bom, se calhar não é para aqui, meu. Então, mas se a gente passar ao lado. Ah, calma aí. Ah, cai. Ok, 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 ok. Bora, vamos empurrar isto para ali. E aqui, talvez já dê para subir, será? Ok, boa. E os dedos do gajo todo arrebentados. Tu não sobes? Não consegues subir?
Sobe isso? Isto não é umas escadas, não. Sim, velho, não sobe. Sobe, maluco. Não cabes aí? Rodrigo Mesquita, como é que é? Arraste isso para a frente das escadas para subires. E onde é que estão as escadas, meu? Ah, estão ali. Então deixa de cair, maluco. Isso. Onde é que estão as escadas? Mas as escadas estão todas partidas, meu. Fónix. Bora, puxa lá isto para cá. Larga. Ok. Pessoal, aqui obviamente ainda tenho que aprender aqui um bocadinho do mecânica. Marco Oliveira, bem-vindo. Obrigado, Miguel. Um grande abraço para ti. Isto é umas escadas. Esta merda está tudo partido. Ok, já está. Ok, pronto, tranquilo. Vamos lá ver. Pessoal, estas cenas... Oi? O que é que ele queria que eu fizesse? Ok. Filmar isto, né? Pronto. Larga. Malta, aquelas merdas muito extensas eu não vou estar a ler, está bem? João Ferreira, ou João Pereira, peço desculpa, obrigado pela subscrição. Quando é que vou fazer live de Payday? Não sei, amigo. É, isso é uma questão da gente ver. Por enquanto, agora vamos estar a fazer Outlast. Foda-se, que pariu, mano. Oh my god. E agora? Pedro Mesquita, grande abraço para ti. Alexandre Souza, bem-vindo ao canal. Oh my fucking god, meu. Bata aí a entrar com fartura. Muito obrigado, pessoal. Oh, Jesus! Oh. Tu vais entrar aqui dentro. God wants me dead? Ok. Bem, vamos aqui para dentro. Vamos ver onde é que podemos ir. Bom, já estamos a ficar sem bateria nesta coisa, mas não temos nem mais duas. Rubem Teixeira, esconder-se. Olha, curto. Estamos aqui a fazer o quê? Foi aquela cena que eu vi. Vá, mas sai lá. Pro Master XD, grande abraço. Obrigado pela subscrição, Miguel. Diverte-se. Carregar. Ora, deixa lá ver onde é que a gente pode ir. Por aqui, pela janela. Carrega lá isso. Vai, ainda lá. Ok. Oh my god. E agora? Ui. Isto está a dar aberto para aqui, meu. Pessoal, obrigado aí pelo apoio no Payday. Tem sido uma cena brutal, meu. Bruno, obrigado pela subscrição. Sua câmera equipada com microfone para ouvir atrás das paredes e rastrear sons. Eu não sei se quer fazer isso. Phoenix Drawing Animes, grande abraço, obrigado pela subscrição, amigo. Oh, amiga. Mova para trás e para abrir. Ah, que fixe. Para abrir a porta lentamente. Para olhar, seguro é. Ah, bada fixe. Ui. Pode esconder-se rastejando por baixo das camas. Faz isso. Rasteja debaixo da cama. Isso. Oh! Aqui estou basicamente a explorar a cena. Será que eles vêm cá? Active Chaos. Grande abraço. Obrigado pela substituição. Phoenix. Super chat é uma forma que podes... Estava aqui a responder ao João Kifo. O super chat é uma forma pela qual... João Oliveira, grande abraço, obrigado pela subscrição. É uma forma pela qual podes destacar o teu comentário com um donativo ao canal. Se tiveres alguma cena para dizer importante, podes fazer isso em qualquer canal que tenha acima dos 1000 subscritores. Lourenço Lopes, grande abraço, obrigado pela subscrição. Bem-vindo, espero que te divirtas. Bom, aqui já vi que vamos bater o pau mais umas poucas vezes, não é? Já vi que estão ali mais uma série de psicopatas que eu não sei como é que a gente vai passar por eles, não é? Como é que eu faço o zoom na cena? Ah, cá está. Olha, que katana na mão, olha para cá. Isto vai dar barraca, meu. E aí, como é que eu vou passar aqui? Phoenix. Daniel Novo, obrigado pela subscrição, bem-vindo. Olha, isto vai dar barraca, não vai, pessoal? Ixi, olha os olhos daquele maluco. Aqui por trás. Seguro o controle da esquerda para plantas com a coisa. É o que eu estou a fazer. Estou a fazer isso. Oh my god, que cegada, meu. Não se vê ponta de chavalho, meu. Filipe Carrilho, muito obrigado pela subscrição, Miguel. Espero que te divirtas. Vou tentar passar aqui pelo campo, pelo lado direito, não sei. Pessoal, eu não joguei nada, não vi nada. Tudo o que eu estou a fazer é pela primeira vez, ok?
Eu adoro enfiar-me dentro dos. adoro enfiar-me dentro dos bidões, mano. Se bem que depois não dá para ver ponta de um corno, nem dá para coisa. E um gajo perde completamente a cena de onde é que está. Wanda Fonseca, obrigado pela subscrição. Mais uma Rad Girl aqui para o canal. Muito obrigado. Diverte. Espero que divirtas. Ora, ora, está aqui mais um. Por aqui não acredito que dê para passar. Calma aí, calma aí. Vamos sneaky peeky. Essa parte é na boa. Avança, Weasel. Tranquilo. Eu deixa-me ir devagarinho que eu não tenho pressa nenhuma. Deixa-me ir devagarinho que eu não tenho pressa. Não se vê a ponta de chaveiro. Bem, a luz está muito boa, meu. A luz, diga-se de passagem, está fantástica. Está mesmo muito, muito boa. Malta, eu entretanto daqui a bocadinho já vou agradecer a toda... Olha, está aqui. Dá para entrar? Nem visto, não é? Tiraste aí para dentro, nem visto. Boa, a gente aqui. Tranca-te, mas é cá dentro, curto. Esconder-se. Recarregar. Precisava ver de apanhar mais baterias, porque acho que só temos duas, não é? Como é que estamos aqui de tapa? Deixa lá ver. Olha para o bolso direito para usar curativos. Ah, temos aqui. Temos usar curativo e temos duas baterias. Ok, boa. Porreiro, menos mal. Tony Gamer, obrigado pela subscrição, amigão. Vamos estar aí todos os dias a partir de agora às 10 da noite a fazer live stream aqui de Outlast 2. Espero que se divirtam, pessoal. Obviamente ainda estou aqui a começar. Simão Frias, um grande abraço. Não, na boa, tranquilo, tranquilo, Recon. Estou mesmo só mesmo a curtir, ok? Se eu tiver um bocado à rasca, eu peço-vos ajuda. Para já, deixa-me... Oh, fuck! Ralco, saí, grande abraço, obrigado pela subscrição. Onde é que eles estão? Chamas é agachar, não é? Brutal, meu. É este tipo de terror que eu gosto. É do piorio esta merda, meu. É mesmo do piorio. Porque é um terror psicológico. Como é que te chamas? Esperem aí. Rui Mendes, Git 2016, Alexandre, WWE, Salvacena, Ratix e Tal do Mula. Muito obrigado pela subscrição. Um monte de gente a subscrever neste momento. Tal do Mula, o Afonso Bento, o Rui Mendes, o Git 2016, Alexandre Martins, Mariana Abrantes, Pedro Faria, muito obrigado pela vossa subscrição. E o gajo está mesmo aqui ao meu lado e eu não vi, caralho, Phoenix. Oh my god, Nuno Queiroz, obrigado pela subscrição, amigos, a sério. Bem, eu estou aqui a andar às voltas, eu não sei para onde é que eu tenho de ir. Ai, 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 o gajo está aí para lá. Então bora, bora. Só vai, cara, só vai. Bora, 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 bora. Oh, filha da puta, o que é isto? Oh, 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 oh. Eu acho que a gente... O quê? O quê? What? O que é que se passa aqui, meu? Mas esta gente é amiga? Eu não acredito. Oh, what the fuck, meu? Eduardo Mendes, obrigado pela subscrição, amigo. Bem, vamos correr. Bora, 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 bora. Ah, é uma merda para apanhar, mas eu estou uma cagada, vamos embora. Só corre, meu. Só corre, só vai. Caga, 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 caga. E agora? Oh my fucking god, isto não vai dar lá nenhum. Isto não vai dar lá nenhum. Okay. E a luz está a tocar qualquer coisa, pá, que espetáculo. Pá, eu espero que a live esteja a correr bem. António Pinho, muito obrigado pela subscrição. Eu desde que a bocado já vos vou agradecer a todos um longo. Não spamem, malta, não spamem e não deem spoiler para os vossos colegas que ainda não viram, está bem? Vá lá, que eu sei que há canais que já estão para aí 3, 4 horas avançadas, por isso não deem spam, por favor. A minha ideia é que nós iremos conseguir ultrapassar esses canais em live stream, ok? E tendo de ser dos primeiros a terminar o conteúdo. Foi assim com Resident Evil e vamos tentar fazer o mesmo com este, está bem? Por isso, não deem assim muito spoiler para já aos vossos colegas. Okay. Okay. Como é que eu gravo isto? Espera aí, espera aí, espera aí, vamos usar o V. Alexandre Martins, obrigado pela subscrição. Que cena, Git. Olha, agora é que está aqui daqueles subscrições que eu vos agradeci há um pouco.
o Streamlabs já não está a conseguir processar todas as subscrições. Obrigadão, pessoal. Valeu. Oh my god, Rui Mendes, obrigado pela subscrição. Pelo menos a tentar acompanhar as subscrições que vão caindo aí. Ai, a sério, o jogo é tão macabro. Não dá para apanhar uma vassoura, pelo menos uma vassourada não fazia mal. Olha, Afonso Bento, cá está. O que é que diz aqui? Arp absum atrum. O que é isto? Isto está aberto. Ali para baixo. Bora lá explorar só aqui este cantinho. Olha uma chave. Puta. Objetos recolhidos podem ser visualizados por mim da cena. Aqui, Rarix, grande abraço pela subscrição. Obrigado, maluco. Diverte com fartura por aqui. Obrigado, sério. O que é este gajo? Estás bem? Ah, já tiveste melhores dias. Olha uma bateriazita, curto. Bora, vamos explorar isto tudo. Recarregar. Devemos ter que ir aqui para baixo. Entretanto, já subscreveu mais alguém que eu não consegui ver. O que é que temos aqui? Recarregar. God. Como é que eu tiro a câmera? Sai. Ok. Voltar para trás ou para cima? Vá, carrega lá isso. Se bem que aqui não é preciso estarmos a usar a câmera, não é? Yeah, não uso agora a câmera aqui. Espera aí, tinha ali uma passagem. A cena é que eu não consigo. Ah, está por aqui, por este lado, exatamente. Podemos afastar isto? Ou. Como é que é? Sobes? Calma aí que deve ser aqui pelo lado direito. Ah, aqui por cima, será? Sobe isto? Não sobes? Então vou passar por onde? Por onde? What? Oh, velha, o que é que tu queres, velha? Maria Leal! Olha, Maria Leal! Bem-vindo ao canal, amiga. O que é que temos aqui? Então, como é que eu passo para ali? Acredito que seja por aqui, não? Mas como é que eu passo? Claro que o gajo aqui não cabe. Isto é survival horror, é mesmo. Como é que eu passo para ali, pessoal? Será que é para ali que eu tenho que ir? Cena marada. Não dá para subir as... Não, não dá para subir as caixas, as jaulas. Olha aqui. Ah, ok, está aqui. Foda-se, cada puta caralho. Ai, a puta, sério, está calado, meu. Cagando a cagaço. Ai, a tu. Olha, man, a sério. Olha. Vocês estão a ver ou não? Olha ali. Olha, agora dá para ver bem. Eu não estou a usar. Viram? Viram como é que eu tenho o braço? Oh, Reckon, por favor, para de dar spoiler, man. Acompanha a live, por favor, man. Se eu tiver muita rasca, eu peço. Foda-se, vocês viram como é que eu tinha o braço, meu? Como é que eu tenho o braço? Dark Saint, Mr. Pickle, Rui Silva, André Ferreira, Cara de Pau, Rui Lemos, Jesus, Dark Saint, André Ferreira, Tomás Faria, Guepardo Games, Bia Souza, Diogo Felicidade, Mega Avatar, Gabriel Barroso e Martim Bike. Estes são os que eu consigo apanhar ali no Streamlabs. Muito obrigado pela vossa subscrição. Divirtam-se. DL Ninja, obrigado pela subscrição, amigão. Diverte. O que é que temos aqui? Por enquanto ainda não conseguimos levar nenhuma arma. Não pode levar uma arma destas. Boa, Silvia, tudo bem? Boas, malta. Pá, pessoal, tudo está por aí. Grande abraço. Dex Bia, sou nova aqui no canal. Vim pelo ski. Brutal. Muito bem, obrigado. Unball, obrigado. Malta, boa noite a todos. A sério, fantástico. Anda lá, a sério, come on. Bom, aqui parece que já temos um bocadinho mais de luz. Fónix, eu vou andar aí agachado, meu. Olha, uma bateriazita ali. Fónix, brutal. Flame Gamer, grande abraço, obrigado pela subscrição, amigo. Diverte. Vamos lá acima? Oh my god, Rodrigo Almeida, obrigado pela subscrição. Fantástico, malta. Vamos embora. Rumo aos 35k. Será isto tipo uma... Você pode esconder-se entrando dentro do armário. Ok, o que é que temos aqui? Pegar. Bernardo Monteiro, muito obrigado pela tua subscrição, amigo. O que é que temos aqui? Capítulo 11.7. Agora que a violação
Agora aqui a violação de... Pessoal, isto é história com fartura, mas vamos embora, vamos avançando, não é? Pedro Carvalho, diga-me aí como é que querem que eu interaja aqui com este tipo de cenas. Ok, está, destravar. Onix. Mr. Gamer PT, obrigado pela subscrição, amigão. Estão aqui do lado esquerdo. Eu vou abrir a porta? Nem pensar. Nem pensar, não é? Miso, vão indo, obrigado. Beijinho, Angie. Obrigado por teres ficado por aí, querida. Mesmo assim, grande abraço. Até amanhã, bom descanso e pá, malta, quem pensa jogar o conteúdo, é normal, que não queira acompanhar, é normal. Eu compreendo perfeitamente, estava a brincar. Foi. Oh. Ah, cala-te então. Calma. Ah! Calma aí, vamos ao pé dela. José Ferreira, obrigado pela subscrição, amigão. Estás a jogar Outlast subscritos quando se... Hã? Como é que é isso? O que é que estás a dizer, Jordan? Jordan, cabeças, não estou a perceber muito bem o que estás a dizer. Oh, God, Blake! Olha, nosso amigo. Sara Pedro, obrigado pela subscrição. Mais uma rádio garoto aqui para o canal. Muito obrigado. Boa. Bora, toca a correr. Corre, Zé. Hoje. Slalom, baby. Bora. Salvando. Boa. Chegámos aqui a uma cena. What God has joined. Conseguimos então avançar aqui qualquer coisa. Ok. Não estou a controlar. C. VF, muito obrigado pela tua subscrição, bem-vindo. O que é meu estômago? O que é que eles fizeram ao estômago da rapariga? Something's wrong. Fuck. Tentar poupar a bateria, pessoal. Pedro Fidalgo, obrigado pela subscrição, diverte-te, amigo. Todos os dias às 10. Se eu conseguir mais cedo, hoje consegui um bocadinho mais cedo. Irei arrancar mais cedo, mas o normal será 10 da noite, live stream. Outlast até terminar. Jesus Christ, Ferreira, obrigado. O que está acontecendo aqui? Eu pensei que você estava morto. When you fell, I thought we were all dead. Que gráfico. Espero que a live esteja a bombar fluidamente. Eu penso que sim. Espero bem que sim. Diga-me no comentário, por favor. Martin Mike. Bike, grande abraço. Olha o cabana. Como é que é, cabana? Estás bom? Oi. Don't ask me. They're coming. É melhor andarmos. Gabriel Barroso, grande abraço. Vai, corre, Maria. Por que é que ela vai à frente e não vamos nós, meu? Pessoal, está aí o Cabana. Estou cá a dizer de todos, boa noite, toca Cabana. Olha, a Sara também está aí já. DS Gamer, Jessica Fonte, Lawrence Lopes, José Gamer, TT. E muita gente. Grande abraço a todos, muito obrigado. Mega Avatar, grande abraço, obrigado pela subscrição. Acho que até já tinha agradecido, mas não interessa, nunca é demais agradecer. Quem subscreve? Diogo, felicidade, obrigado pela subscrição, amigo. Olha, aqui está bem da escuta, melhor lugar. Olha, mas se nós formos a passear pelo campo, vamos andar um bocadinho mais depressa, não é? Puta, meu, Bia Sousa, obrigado pela subscrição. A live vai ser aí por volta das 2 horas, ok? Swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes. God, no! God wants the child. Get off me! Get off me! God wants the child. Lynn! No, you! No! You, no! You motherfuckers! No! Get off me! You leave her alone! Leave her alone! Lynn! Fuck you! Judas! Oh my God, o que é isto, meu? O que é isto, meu? I've watched my father fuck your God to death. Você é este? Não!
fuck's sake! Sim, isto é muito, muito twisted, man. I'm gonna share my love with the father. Motherfucker! Este maluco aqui, meu. Oh my god. Stay away. O que aconteceu a ela? God doesn't love you. Not like I do. Sai daqui, meu nojo. Yes, my love. Oh. We have mother. I think I'll see you again. Foda-se. Mas que merda é esta, meu? Oh, shit! Lynn! E deixávamos aqui, com ela toda estraçalhada. Pessoal, muito obrigado a todos pela subscrição. Isto está qualquer coisa naquela casa. É esta ali? Onde é que ela está, meu? Chamaram-se heretics. They called Lynn mother. Não é só o culto. São dois lados. Cristãos e... Para que lado é que é, caralho, pá? Para aqui? Else. Esta merda... Se um gajo não... Ui, sério? Ah, o que é aquilo ali à frente? Oh my fucking god. Rui Braz, muito obrigado. Obrigado, Eduardo, subscreveste. Muito obrigado, então, pela tua subscrição. Diverte. Oh my god. Que cena sick. Elder Mascarenhas, muito obrigado pela subscrição, amigo. Foge-se. Que top, meu. Está muito à frente o jogo. E o gráfico está qualquer coisa. Eu espero que a live esteja a bombar bem, meu. Fluidinha. Estamos em 1080 a 60 fps. Estou a jogar em tudo no máximo. Com a minha 1070. E ela está-se a aguentar perfeitamente. Deixa eu ver se está aqui alguma cena de interesse, não? Caguei. Bernas, grande abraço. Obrigado pela subscrição. Wizzle, espero bem que tenhas calças castanhas. Vieram pretas. Caralho, velho. Obrigado aí, Fruto. Obrigado pelo feedback, obrigado. Ai, abre lá devagarinho, maluco. Move para trás. É para trás que tem que ser. Ah, sério? Ui. Fecha essa merda. Fecha essa merda, meu chapa. Vamos pela janela. Caga nisso. Bora. Se é boa ideia ou não? Oh my god, Maria João, bem-vindo ao canal! Bem-vinda, beijinhos! Olha, o gajo estava ali daquele lado, deixa lá ver o padrão do gajo. Nós temos que ir para onde? Ali para a esquerda? Olha, vou arrancar para aqui, não sei. Abre essa porra aí, cara! Ui, sério? Entras assim? Se não se vê ponta de chaveiro, mas não há dia, isto é quê? Isto é na Finlândia? Fosga-se. Aí, eu não tenho saída. É só para me esconder aqui dentro. É isto o jogo. Bem-vindos ao Outlast 2. Isto é Outlast 2. Pitch black. Completamente escuro. Claustrofóbico. Não se ouve mal, não se ouve nada, a não ser a nossa respiração. E escuro. Black Box Productions, bem-vindo ao canal. Meu Deus, que doença. Fuck. Onde é que eu vou, meu? David Machado, obrigado pela subscrição. Diverte, amigo. Tenho que ir aqui para a direita, provavelmente, não é? Ui, vai ser muito calado. Esconde. Não! Não! Esconde, pressa! Já fui. Então! Vai dar para correr? Ui, já fui. Está quieto, para de me esfaquear, estúpido! Oh my god, tenho que me concentrar! Que porra, meu! Bem, terceira morte, né? Ou quarta? Como é que é? Como é que está aí o death count? Quem é que está a contar? Oh my fucking god, Igor Ninja, grande abraço! Bem,
Se calhar aqui já pela direita, né? Em vez de ir ali pela esquerda. Tentar dar a volta aqui a este companheiro quando ele vier para lá. Será? Será que deixa ver se tenho passagem aqui por trás? Ah, não temos. Querias? Querias? Olha, está aqui um bidon. Olha, o gajo está aí para lá. Bom, vamos lá ver o que é que isto está. Death Count 3, né? Exatamente. Bom, deixa lá ver aqui o padrão deste companheiro. Ver o que é que este gajo está a fazer. Pessoal, é impossível estar-vos a agradecer a subscrição. E eu agradeço-vos imenso. A sério, está a ser brutal. Já não tenho palavras. Pedro Silva, obrigado pela subscrição. Bem-vindos. Vamos embora. Tentar dar o meu melhor para vos trazer aqui um bom conteúdo deste jogo. Vocês, não quer demais, podem comprar na kingwin.net/pt. Oh my fucking god. Com o meu código promocional RATO, 3% em todas as vossas compras em kingwin.net/pt. Aproveitem. Bem, o gajo vai para lá. A gente ia tipo sneaky peek, né? Se calhar vamos fazer barulho. Denis Cassoila, grande abraço, obrigado pela subscrição. Vai, passa, passa, passa. Será que temos passagem aqui por trás? Não, tu querias passar por trás, mas não dá, maluco. Vai, entra lá. Ok. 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 Deixa-me lá espreitar aqui, se eu consigo perceber onde é que ele anda. Está a vir para cá. Quando essa merda é, o gajo percebe para onde é que eu tenho que ir, meu. Phoenix, feed YouTube, grande abraço, obrigado pela tua subscrição, amigo. Diverte. Oh, pá. O problema é que a gente vai ter que gastar aqui muito. Ui, este gajo está aqui a dormir? Está vivo? Ui, não deve estar vivo. Enquanto a mosca à volta dele, não há aqui uma bateriazita para a gente apanhar nem nada, não. Então bora lá. Oi, olha, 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 olha. Bom, já fomos vistos, né? Ou não? Não. Vá lá. Bem, deixa-me lá tentar passar esta parte. Ui, caralho, velho. O gajo apontou para aqui. Foda-se, não se vê nada, meu. Olha, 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 que bosta. Ai, se ele abre a porta, eu estou morto outra vez, pronto. Lá vamos outra vez. Mas a gente não se consegue defender, meu. Porquê que a gente não se consegue defender? Então, bora, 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 bora. Corre, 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 corre. Aqui isso é a beira da água. Ai, dá para pôr a câmera, está-se bem. Ui, ui, já estão dentro da água à minha procura. Vai, vai, vai. Vai, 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 não me agarres. Está calado. Deixa-me em paz. Deixa-me, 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 mete curativo. Deixa-me, agora ficas parada para o curativo, meu. Põe-te a andar, mas estás maluco, ok. Já vamos morrer outra vez. Eu não quero que a gente vá safar assim. Ah, pumba, vai buscar. Aí é pumba. Ai, caralho. Bem. Bem, a gente tem que ir lá para cima. E agora, como é que eu vou? Vamos pela esquerda. Também dá para nos esconder debaixo da cama. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Deixa lá ver quem é que anda aí. Desculpa lá. Pessoal, muito obrigado pela subscrição, por todas as vossas subscrições. Está complicado mesmo agradecer toda a gente. Dead Guy, sei lá, deixa-me ver ali rapidamente. Filipa Souza, TCG Game ou TC Gaming 2015, DJ Master, Ivan Figueiredo, Lemax, Martim Bento, Mr. Badocha 10, Flicker Gamer, Daniel Martins, mais Ana Filipa, Diego Nunes, Fábio Ventura e Carlos Teixeira, Gonçalo Finote, Filipa Souza, obrigadão pela vossa subscrição, espero que se divirtam. Tens de entrar na casa com luz, exatamente, tenho que ir para lá. Aires Ferreira, grande abraço, obrigado pela tua subscrição. Bem-vinda mais uma Rad Girl. Vamos então. Ok. Entrar na casa com luz. Então serão aquelas duas, estas aqui, ok? Então vá. Vamos ter que passar para. Eu primeiro comecei pela esquerda. Vou novamente pela esquerda, que foi a minha primeira escolha. Vamos outra vez aqui pela esquerda, ver o que é que isto vai dar. Acho que aqui até tínhamos uma bateria, não era? Já não me recordo bem. Ou não? Não. Pronto, temos aqui janela. Vamos andando aqui pela esquerda. Vamos rodando aqui pela esquerda. Ali está uma com... Se calhar é isto mesmo. Com calma. Deixa eu ir para lá. O gajo vai para onde? Se ele aparecer aqui, enfio-me dentro do bidão. Calma, tranquilo. Como é que é, João Gomes? Está tudo bem?
Olha, está aí para lá. Deixa-me ir aqui pela esquerda. Tranquilamente. Entra aí para dentro. Ok, boa. Bem, começar a apanhar aqui a mecânica do jogo, meu. A ver o que é que realmente... O que é para interagir, o que é que não é para interagir, o que é que dá para fazer, o que é que não dá para fazer. Obviamente que ao princípio é sempre assim uma beca para a cegada, mas depois as coisas normalmente até encarrilham. Portanto, agora acredito que tenhamos que ir para aquela casa, daquela casa tipo um ponto seguro e depois daquela para a outra. Aqui anda este companheiro, vamos ver qual é que é a cena dele, olha o gajo com a mão na janela brutal. Dani Game, grande abraço, obrigado pela tua subscrição. Jogos de Gamer, Weasel, já há muito tempo que não vi o teu canal, mano, desculpa lá por isso. Tive sem net durante uma semana, mas agora voltei. Meu puto, fica bem, boa live e até ao fim. Ok, grande abraço, meu, até já. Lendário Game 7, bem-vindo ao canal, obrigado pela tua subscrição. Bem, então este gajo vai estar a fazer esta volta até aqui esta casa, não é? Portanto, a gente vai esperar que ele vai, volte para lá e depois saímos daqui. Gabriel Lopes, grande abraço, obrigado pela subscrição, maluco. Tranca a porta. Ok, vou jogar, nem pensar. Ah, pois, que o gajo assim já não entra, não é? Já. É bem. Mas é, desde que ele não me veja aqui, está-se bem. Onde é que ele vai? Está aí para lá. Será que já dá para ir? Twitch, grande abraço. Obrigado pela tua pela companhia. Tiago André Vieira Gonçalves, bem-vindo ao canal. Bom, o gajo está aí para ali e a gente se calhar aproveita, não é? Exatamente, bora. Acho que vou mesmo pela água. Vou pela água. Já, vou pela água por aqui para esta casa. Se calhar dá para sair pela janela. Ou pela porta do outro lado. Vamos lá ver. Vai mais rápido. Isso. Ok. Uou! Volta à cena. Aí, estás a brincar. O que é isto? Puta de flashback maluco é este mesmo. Ok, pronto. Apanhar um bocado aqui a mecânica da cena. Os edifícios que é preciso a gente interagir, basicamente, estão... Acabam por estar com uma... O que é que ele diz? Music class. What? Ai, chaval, a sério. Duas missões de Payday por episódio. Não dá, Manela, fica muito grande. Dedé Soares, grande abraço. Carla Silva, meu primeiro vídeo teu. Ah, sim, Carla, bem visto, bem fixe. Espero que estejas a gostar. Sou bem parecido com o Vski. Está-se bem. Vou tomar isso como um elogio, visto que o homem tem 500 mil subscritores. Tomo isso como um elogio, Iris. Obrigado, um beijinho enorme. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. Sou um bocadinho mais velho. I'm so, so sorry, o que é que diz aqui? Jessica. Oh, my fucking God. O gajo anda a sonhar com a Jessica, meu. Oi, o que é que temos aqui? Jessica. Uma foto? Eileen? Oh, fuck. Isto é a nossa amiga? Quando éramos putos. Então quem é esta Jessica, man? Oh, fuck. O homem anda a sonhar com ela e tudo. Oh, não. Corredores marados é que não. Aí, a corredores marados não, meu. Por favor. Ai, carai, velho. Aí, a sério. Galaxy Games, bem-vindo ao canal. Oh, aí, eu testo estes corredores, meu. Bem, vamos embora. A Jéssica deve ser a maluquinha da foice, admira-te, já não digo nada. Vá, bora, sem medos. Encostado a um canto. Olha, o que é aquilo? Oh, fuck, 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 dá para me esconder? Oh, fuck, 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 fuck. Espera aí, tira a cena. Estamos muito alados já. Certeza. Estamos entalados, não é? Abri. Uma sala de arrumos, o que é que me interessa aqui? Olha uma bateria, boa. Consegues apanhar? Vai lá, estica. Não vinha fechar a porta, não? E trancar, não tranca? Ih, caraças, Bruno Gonçalves, bem-vindo, obrigado pela subscrição, meu. Deixa para cá. Dá para ir lá buscar agora. Telemóvel. Bem, ok. Bem, desliga isso, desliga isso, desliga isso.
Vai. Mete lá para onde estava essa porcaria. Fica ligado. Vai dar barraca isto. Boas, Pedro Foreman. És novo. Então bem-vindo, amigão. Espero que te divirtas. E com este conteúdo maléfico. Outlast 2. Oh my god. Dá para me esconder em qualquer um? Não. Pronto. Oh shit. João Tunes, obrigado pela subscrição. Oh my god, vá lá. Consigo me esconder neste? Então, meu, o que é que eu faço com este maluco ali à frente? Esconde-me. Sérgio do Compton, grande abraço, obrigado pela subscrição. Aconselho-te, quando te aparece rec na câmara, grava. E depois vai ver o vídeo dos fecheiros da câmara que vai ajudar a perceber melhor o jogo. Isso, olha só uma dica. Obrigado, RecondPT. Já acabaste o jogo, maluco. Tem calma contigo. Olha que isto não é... Não roubaste, de certeza. Por isso, coisa a cena. Como é que é, Bia? Vida de uma fruta. Vai logo antes que borra com... Oh my god. O gajo não sai dali. Pois não. Que merda é esta? Oh, fuck. Vai-te embora, maluco. Temos aqui mais portas. The fuck, meu? Olha, boa, uma bateriazita. Curto. Foge-se a sério, meu. Que doença, meu. Que doença, André Chan. Grande abraço pela tua subscrição, amigo. Obrigado. Obrigado a todos por estarem desse lado a subscrever. 306 pessoas a assistir. Oh yeah! Muito obrigado, malta. Brutal, ainda não tinha visto. 526 likes. Oh my god, muito obrigado, Casimir, para ti também, amigo, certeza que tens toda a razão no que estavas a dizer, a pena o pessoal não perceber ponta de corno do que tu disseste e como tal já te apagaram a mensagem, oh yeah, não leves mal. Ok, isto dá para abrir, não dá? Oh my fucking god, Carlos Teixeira, obrigado pela subscrição, olha o gajo já vazou daqui. Ok, curto, temos que ir abrindo as portas, temos aqui mais uma. Cegada aqui dentro, não é? Cegada aqui dentro, não é? De certeza. Olha, curto. Nada para apanhar, nada para fazer. God damn it. Vamos a uma beca coisa. Está muito calmo. Está muito calmo e a gente vai apanhar aqui um cagaço de certeza que eu estou uma aventura a bué. O que é isto? Não é nada, são dobra. Oh, foda-se, o que é isto é merda? Por acaso até me estou a portar muito bem, que eu costumo ser muito mais cagado, meu. Ana Filipe, obrigado pela subscrição. Bem-vindo ao canal. Mais uma Rat Girl. Está emperrado, meu, a sério? Emperrado. Emperrado é muito bom. É uma palavra muito boa. Isto abre? Ponta pena isso, não? Vai. Daniel Martins, obrigadão pela subscrição. Então abre. Isso. Aí, vamos passar outra vez para a Psyconest lá da cena, né? Estou mesmo a ver. Então abre. Pronto, acabou-se. Voltámos à Psyconest da cena lá do outro maluco. Os outros malucos. Sei lá o que é aquilo. Blicker Games, grande abraço. Red Girls, Horror Team. Mr. Badocha 10, olha, viste só agora é que o Streamlabs está a dar a informação da tua subscrição, maluco. Já te fizeste a subscrição para aí há 5 minutos atrás. Vocês estão a subscrever o canal de uma força que o Streamlabs nem está a conseguir acompanhar. Ih, está calado. Eu só estou a ir em frente, não sei se estou a ir para o sítio certo ou não. Vai-me aparecer aqui qualquer merda, estou com toda a certeza. Deixa-me encostar aqui à vedação, isto está para saltar. Deixa de estar quieto. Ih, tu está calado. Olha para isto, meu. Vai aparecer um maluco da mesma vez. Limex, como é que é? É verdade. Isto vai dar barraca. Ui, portão aberto aqui. Fuck. Salvando. Ivan Figueiredo, obrigadão pela tua subscrição, amigo. Bem-vindo. Bora, rato, estamos contigo, diz a Marta Rochinha. Raimundo Hilário, livrito, Mandaroca Pinta Silva, boas, grande Weasel, como é que estás? Olha. O olho de Knoth. Não. DJ Master, obrigado pela subscrição. Not yet. But they'll do it if they find you out here. Come on. What? Well, yeah. Who are you? TG Gaming. Já tinha agradecido, mas já. Are you one of them? And which side are you on? You mean why ain't I trying to kill you? Yeah, yeah. Conta aí. Unborn. Abortado. Felipe Sousa, obrigado pela subscrição. But you're not one of those other ones. The whoa. The heretics.
hereges. My wife got skull. Had to get cast out. Didn't complain with nada. Este é tranquilo. Gonçalo Finocchi, grande abraço para ti, Miguel. Obrigado por subscreveres. Bem-vindo. I'm sorry. When he said my grandson, baby, he put in her. Magic and Gamers, grande abraço, obrigado pela subscrição, amigo. Diverte-te aqui com o canal, man. Oh my god. Todos os dias, 10 da noite, livestream de Outlast 2 até terminarmos. Se calhar quando acabar de Outlast 2, se calhar vou fazer o 1 só mesmo naquela, porque sim, né? Telgion Tekkens, grande abraço, obrigado pela subscrição. Se eu disser por alguma razão disser mal o vosso nome, não me levem mal. Diana Ferreira. Muitas Rat Girls hoje, fantástico! Bem-vindas ao canal, beijinho! Esta é a tal cena que o pessoal anda à procura, que ela fugiu e está desaparecida. Nada, nada, não vi nada. Francisco Coras Santos, um abraço, obrigado pela subscrição. Like and sub, diz ali o Casimir, portanto, já está a fazer promoção. Oh, thank God! Oh, thank God! Eu não sei nada, maluco! Wert, bem-vindo ao canal. Vamos lá então. Ui, que é isto? Miguel Santos, grande abraço. I'll be okay. Fecha. Não estou a gostar muito disto, está a correr muito bom. João Cunha. It's all right. He just selects here. I'll keep you safe. Vai ser aqui o nosso. Não é preciso levar mais curativos. Ok, tranquilo. E onde é que está a cena? Que é para me deitar, dormir. Ok, oh my god, vamos dormir. Alex Silva, grande abraço, obrigado pela tua subscrição. Bem, vamos aqui com o quê? Uma hora de jogo. É, com alguns recaps e tal, diria 40 minutos, talvez. Mais 20 dá bocadito. Uma hora de jogo. Vemos aqui uma horita de jogo, provavelmente. Obviamente que em live demora sempre uma bequinha mais tempo, porque ainda bem, é bom sinal, quer dizer que está a haver boa interação com vocês, eu espero que sejam divertidos tanto quanto eu. Ora, ok, já temos aqui uma senhora a falar connosco. Choque Smiles, né? Obrigado pela subscrição, amigo, diverte. Olha a Tânia, como é que é? Tudo bem? João Pedro, bem-vindo ao canal. Vamos concentrar. Estou maluca. Tiago Freitas, obrigado pela subscrição. 100 times. If I knew where the outsider was. The prophet don't need your help in finding the devil's whore and her army. This is off it. No questions even now. Other heretics at chapel. Eu estou maluca. Fui para os meus jovens da vez. Patrick Saraiva, obrigado pela subscrição. Não faças barulho agora! No, the outsider is. Mais bem-vindo ao canal. Está uma cega do God and the prophet both want. Just let me talk to Nov. I can explain. God don't hear dead men. Take your penance. João Santos, obrigado pela subscrição. Isto é muito fodido. Caraças. Adonis Magalhães, bem-vindo. A senhora? Isto é pelo menos uma senhora, ao Fátima. I hope you find your daughter. Arrancar tábua. Não vou arrancar tábua nenhuma, meu. Vou arrancar tábua. Tem que ser, né? Tomás, obrigado pela subscrição, maluco. Oh, fuck. Bom, podemos poder sair assim. Aí, é com caraças, que banho de sangue. Aí, é com caraças. João Costa, grande abraço. Thank you. So long, fella. God damn it.
porque é que os bons morrem sempre, não é? Miguel Juan, grande abraço. Obrigado por subscreveres o canal. Espero que divirtas. Vocês todos que estão desse lado e que estão a subscrever, espero que sejam a divertir. E muito, muito obrigado. Mesmo, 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 mesmo. Portanto, temos ali cena para passar. Aqui estamos, está trancado. Deixa lá ver, explorar isto tudo. 3500, oh my god. Obrigado, Lam. Obrigado, Dart. Obrigado por subscreveres, amigão. Diverte-te. Vamos embora, rumo aí aos 35k. Isto está muito top. Sacana do jogo, está mesmo brutal. O gráfico, para no meu entender, muito superior até ao Resident Evil. Está espetacular. Pedro Forman, grande abraço. Estou a jogar no PC, pessoal. Caso alguém não saiba, estou a jogar aqui no PC. Tudo em Ultra. Com uma 1070. E está tudo perfeitamente na boa. Com FPS brutal, super fluido e tranquilo mesmo. Miguel Batista, grande abraço. Bom, temos aqui então cenas. Esconder-nos. O que é que podemos abrir? Não, ainda não. Portanto, estas partes iluminadas, basicamente, é o jogo a dizer-nos, vem para aqui. Ok? Por enquanto, ainda não conseguimos apanhar nenhuma arma. Flávia, obrigadão pela tua subscrição, espero que te divirtas. Aí, cavalo, parece sei lá o quê, meu. Ui, vamos pela água agora. Elder Dutra, grande abraço, obrigado por subscreveres, amigo. Diverte-te imenso. Imagina-me este som, meu. Tenho que filmar o corpo. Agora já passei, meu. Tranquilo. A voz está baixa. A minha? Ah, sou eu que estou a falar baixinho. É porque estou a falar assim. De vez em quando falo assim. Alexandre, bem-vindo. Ui, caralho, velho. Sério? Olha, olha, olha. Olha o que é que ela está a fazer. O que esta velha maluca está a fazer? Eu também se escondo? Ok. Ah, bem. Okay, obrigado pela dica. Skellier, bem-vindo ao canal. Pessoal, dicas é bem-vindo. Não te tentem a não dar spoiler, ok? Dicas são bem-vindas, spoilers não. My fucking god. Como é que é? Quem é que está a jogar isto? Ou quem é que está a assistir com as luzes apagadas? Se calhar vai ter que me baixar aqui, não é? Ok, andar cansa muito, diz ele. Ui, sério? Lionel Barreira, obrigadão pela subscrição. Ui, o que é que temos ali a aparecer? Algum motherfucker, não é? Ou é alguma cena só mesmo a dar, por causa do vento? Vou ter que atravessar para o outro lado. Vamos embora. Patrícia Gomes, muito obrigado pela subscrição. Patrícia, bem-vindo ao canal. Mais uma Rad Girl. Para nós interagirmos e para se divertir. Quem é que está a ver no escuro, pessoal? Digam aí no comentário. Eu aconselho-vos a ver no escuro, caso contrário vão ter dificuldade de acompanhar porque o jogo é super escuro, passa a redundância, e se vocês estiverem num ambiente com muita luz não vão conseguir ver nada de especial. Fónix está muito maluco. Portanto, já alguém subscreveu que eu não consegui agradecer. Marcelo, obrigado pela subscrição, amigo. Ai, o que é isto? Né? Que merda é esta, puto? Oh my fucking god. Bem, não terei que ir ali para a esquerda. Aí é um milheiral, meu. Nossa, sério. Bem, corre. Lembra-se que você pode usar o microfone para ouvir atrás das paredes, rastrear o som e o raio que parta. Há qualquer coisa no milheiral. Há qualquer coisa no fucking do milheiral, meu. Vai, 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 vai. Não sei se é para ele estar aqui. Ah, oh, fuck. Ah, oh, fuck me, fuck me, fuck me sideways. Fuck me sideways. Entra, entra, entra aqui, entra aqui. Entra rápido. Esconde, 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 esconde. Bem-vindo, Tomás. Puta, meu. Onde é que está a Rita Miquinhas? Está aí? Vai-te lixar, oh Rita. Isto é o que eu quero ver-te a jogar isto. Rita Miquinhas. Como é que é, Ritinha? Oh my god, Miguel Dias. Bem-vindo ao canal. Bem. Bem, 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 bem. Quem está a ver? Está aqui um gajo. Ui, sério, estou bem, estou entalado aqui. Está aqui um corpo, meu. Ai, é sério.
Quem é, meu? Ui, está muito crowded para aqui, meu. Bem, vamos arrancar aqui pelo milheiral, à partida eles não nos veem, né? Quem é que está calado? Quando deixámos de ver ali a cena, Guilherme Caetano, muito obrigado pela subscrição. Miss Mushrooms! Então, Miss. Não. Acho que não. Não sei se o jogo é assim tão pequeno. Não, estou aqui. Vou fazer talvez 2 horas de jogo, mais coisa, menos coisa, e tentar depois continuar o jogo em live. Mas eu já vi que fizeste o jogo também. O que é que estás a achar? Brutal, não é? Já borrei aqui a fucking da cueca, que isto não dá hipótese. Gioia, grande abraço pela subscrição, obrigado. Vamos tentar atravessar isto para o outro lado. Eles não nos veem. Oi, fuck, calma. Ui, a sério? Não sei se tenho que passar para o outro lado, se não, mas eu vou passar. Ui, vamos ali com um flash. caralho, velho, sério, brutal, Guilherme Bebes, obrigado. Quem da tourada, vais correr mais que o Usain Bolt, tá? Já percebi, pessoal, já percebi. Já vi que tenho que ir ali provavelmente para aquela luz. Fónix, isto é follow the light sempre, né? Follow the fucking light. Será que é para ali que eu tenho que ir ou é para lá direito? Ai, é sério? Mário, Márcio, obrigado pela subscrição, amigo. Ui, para ali para a janela. Aqui não, olha, está ali uma porta. Está ali alguém? Será que esta porta abre? X-Play, obrigado pela subscrição. Olha, aqui dá para passar. Será? Ok, vai. Só vai. Ok, boa. E mais? Fuck. Vai. Não sei se tem que correr ou não, mas olha, agora já está. Para onde? Para aqui? Ui, já me entalei. Né? Já me entalei, não já? Estou dentro d'água. O gajo não vai aguentar. Uma dica corre. Já. Yeah. Jorge Filipe, David Ferreira, grande abraço. Obrigado pela subscrição. Onde é que eles estão? Dá para passar por baixo? Não. Consegui. Opa, agora perdi-me completamente onde é que eu estou. Pelo celeiro? Pois. E onde é que está o celeiro, meu? Ok. É esta merda? Não. Esta merda é pequena para ser um celeiro. Isto é uma casebre, meu. Ué. Fuck. Onde é que está o celeiro? Este está à esquerda? Ah, está certo. Mas não me vai ver nem nada. Claro que vai, não vai. Oh my fucking god, sério. Bom, vou ter que me pirar. Olha, está aqui o celeiro de facto. Bem, se ele me vir, eu corro. Alô? Fica aí na tua vida que eu não estou a fazer nada, meu. Não estou a fazer nada. Estou só aqui a passar tranquilamente, na boa, tranquila. Não, ninguém se quer chatear, meu. Pizard, grande abraço. Joanita, quack. Como é que é? Esconder-se. Esconder-me aonde? Ah, o cabrão do bidão outra vez. Caga lá para os bidões. Bom, conseguimos passar por o gajo, será? Bora lá ver. Cody Shin, malta, é impossível estar a responder e a agradecer-vos a todos, porque tem sido brutal. Muito obrigado a todos por estarem a subscrever o canal. Espero que, de facto, se estejam a divertir tanto quanto eu. Está a ser brutal, meu. Eu nem estou a pedir likes, nem estou a pedir nada. Já vamos com 674. Vamos embora. Então vá, 1000 likes hoje para esta primeira live de Outlast 2. O que é que vocês me dizem? Acham possível? Oi. Enfia-te aqui dentro. Calma. Foda-se, este jogo está brutal, man. Que cena sick, meu. Tens mais um inscrito. Obrigado, Cristiano. Bem-vindo. Aí, deixa-me lá arrebentar aqui. Deixa lá aguentar aqui uma beca. O problema é quando um gajo entra para dentro dos bidões, perde uma beca a noção para onde é que tem que ir. Aí está mesmo fantástico. Maurílio Fernandes, muito obrigado pela subscrição. Pessoal, se quiserem ajudar com algum tipo de donativo, está o link na descrição para Streamlabs, ou então super chat. Bora tentar trazer conteúdo VR para o canal. Oh my god, e agora? Onde é que ele está? Ele está aqui mesmo pertinho, não é? Tentar perceber onde é que ele está. Francisco Marques, olha, está mesmo à tua frente.
Obrigado pela subscrição, Francisco. Diverte. Manda um olá à rádio, canal do Tomás. Grande abraço. Papi, 10 mil likes? Não, basta 1000. Vamos aos 1000. Se tivermos 1000, já te fico bem da contente. Oh my god, eu não percebo, eu não consigo ver onde é que os gajos estão assim, meu. Oh god, os gajos estão. Fuck. Ui, está trancada, temos janela aqui. Cala-te, a sério. Olha, temos aqui uma merda para empurrar. Ok, empurra só uma bequinha para a frente. Vou tentar chegar às escadas, bora lá, rápido. Vai. Pressa. E agora corre, e agora mexe-te, meu. Oi. O que é que se passa aqui? O que é isto, meu? Cura-te. Esta cena do... cura-te. E o problema é sempre um braço. É o único problema deles, é um braço. Já no Resident Evil era a mesma merda. O curativo era meter água para o braço. Pronto. Vais levar uma chinfalhada nos cornos, mas o problema era o braço. O que é isto? Puxar? Oh, mas eles sabem que a gente está aqui, mas não há nada a fazer, não é? Oh, então bora, se é para puxar, a gente puxa. Rafael, obrigado pela subscrição, diverto. O que é isto, meu? Mas que porra é esta, meu? Foda-se, que nojo, meu. Estás a fucking gozar comigo. Ai, puta de jogo maluco, meu. Ah, anda lá, não caias lá para baixo, meu. Oi, e agora? Ei! Daniel, invasão, obrigado. German Gamer, obrigado pela subscrição. Oh my god, eu não consigo acompanhar tudo. Vai, socorre. Bora. Só vai. Para onde? Para aqui? Vai. Estamos a andar bem até, acho eu. Ui, o que é isto? Um bidão aqui. Ui, calma aí. O que é que nós temos? Alma de Cristo, prepara-te. Prepara-me, Padre Knoth, guia-me o caminho da salvação. Sangue Cristo, permite-te tomar o seu vinho pelo olho arrancado, dá-me a visão. Aí, está calado, que é a grande cegada. Que é a grande cegada que para aqui vai. Olha, aqui uma cena. Deixa lá pôr aqui. Será que dá para ver alguma coisa? Não. Bom, deve ser alguma parte para avançar o jogo. Vamos lá, tranquilo. Corre. Calma, partida agora. Perguntas bem, maluco. Eu também não sei, meu. Mas é uma cegada do caralho, meu. Só tenho isto a dizer, meu. Ui, para aqui para baixo ou para cima, meu? Para a direita ou para a esquerda, meu? Duartex, grande abraço. Obrigado pela subscrição. Deixa respirar um bocadinho. João Seixas, João Major, obrigado. Vamos acompanhar este jogo todos os dias às 10, pessoal. Iago Rodrigues, grande abraço. Esquerda ou direita, Pips? Ajudem. Esquerda? Baixo. Fábio André, bora. Esquerda ou direita? Siga. 343 pessoas a assistir. Fantástico. Obrigadão, pessoal. Já não tínhamos assim tanto sucesso desde as lives de Resident Evil. A malta curte mesmo esta cena. Direita? Como é que é? Volta para trás. A live está a ser brutal, mano. Obrigado, Luís. Manuel Gamer, grande abraço. Esquerda, direita? Esquerda, direita. Esquerda, direita. Vamos para baixo, vamos para a direita. Vá, tranquilo. Vê o que é que vai dar aqui para baixo. Vá pôr, mas é a cena item na cabaça. Basicamente aqui estamos a voltar para trás. Não sei se isto foi boa ideia, pessoal. Tranquilo. Bora lá explorar aqui isto. Provavelmente temos aqui qualquer coisa para fazer. E depois voltamos para lá, para aquele sítio. E a escalar isto tudo. Vai. Ok, não sei onde é que ele está a agarrar. Ah, está a andar por aqui. Gabi Fred Core, grande abraço, obrigado pela subscrição. Vai dar merda. É possível. É possível que dê. Pumba. Vai jogar. Tranquilo. Salta. O que está aqui, meu? Pá, bom era apanharmos uma arma, não era? Digo eu, sei lá. Ui, isto está um bocado escuro já. Está um bocado escuro.
Ui, põe dentro de uma caverna, meu. Oh, sério. Bem, pessoal, obrigadinho. Vocês são uns gajos porreiros todos. Estou tendo uns gajos e umas gajas porreiros, meu. Olha para isto, meu. Onde é que vocês me fizeram entrar, meu? O que é que faz, o que é que faz gravar a câmara? Ui. Calma aí, está a gravar. Ui, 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 ui. Calma. Deixa o gajo lá gravar a cena. Não há armas? G-Gamer, obrigado. Então está-se bem. Pronto, está gravado. Calma. Ui. Ai, que louco, meu. Church. Ai. Some kind of heretic temple. Que cena top, meu. Olhem só esta imagem, meu. Bom, vai dar torada como a caraças isto. Pessoal, duas horitas de live e mais coisa menos coisa, está bem? Se bem que é sempre um bocado complicado deixar-vos aí pendurados, mas também não temos qualquer tipo de pressa para acabar o jogo, né? Por isso vamos tentar divertir-nos ao máximo, tentar fazer aqui duas cada live duas horitas. O que é que temos aqui em baixo? Vamos lá carregar. Vai dar para perceber o que é que está ali para baixo? Com o zoom? Ou nem por isso? Nem por isso. Então vai, salta para o outro lado, bora lá. Qual é que... Vamos lá ver que raio de escolha que nós fizemos ao vir para aqui. Já vai dar cegada, Francisco Rodrigues. Não existem armas, ok, obrigado. Não sabia. É bem, parece-me bem, é mesmo um survival. Ai, cara, esses gajos todos folados, meu. Fónix, Marcelo, obrigado pela subscrição. Rado vai ver o vídeo que gravaste, sério, mas isto dá para... Estão aí na tab. There's gotta be a way back to the village. Tempo da caverna, próximo. Este aqui. Como é que é? Jogar. He said she did it to herself. Ok. He said he was protecting you. Ah, certo. Então o gajo vai gravando pequenos fragmentos, não é? Como é que é, Sr. Blendy? Eu não sei, eu nunca joguei o outro Outlast, por isso é que estou a fazer este, posso estar a fazer estas perguntas um bocado parvas. Mas é, ainda bem que não há armas, assim também torna a cena diferente. Pessoal, isto é Outlast. Como vocês já viram. Se não tivermos a câmera, não se vê conta de chaveiro. Estava a ouvir aqui umas vozes. Não, pai, eu acho que a gente devia ter ido por cima, pela esquerda, pelo portão, meu. Não é por nada. Não é por nada, meu. Mas isto aqui está um bocado pior, meu. Olha para isto, meu. O gajo da nossa amiga. A Jéssica ali pendurada, curto. É a Jéssica? Ah, porra, pois claro, não é puta de Jéssica nenhuma, não está cá nada, meu. Isto é mesmo só a foder com a nossa cabeça. E não está ninguém atrás de mim, pô, não? Isso é que é importante saber. Não está? Não. Não está? Não. Não está? Não. Então olha para a frente, se não estás já a bater contra as merdas. Ai, a sério, vai lá ver. Pedro Santos, bem-vindo ao canal. Oi? That has to be the chapel. Isto tem bué das cenas. Não deem spam, caralho. Oh, João, foda-se, meu. O que é que me interessava saber isso, meu? Come on, meu. A sério. Pessoal, moderadores, meu. Bloqueiem essa mensagem. Sério, meu. Então não deem spoiler, meu. Phoenix, come on, meu. Nem toda a gente tem a vossa vida para jogar 50 horas seguidas mal o jogo sai, caraças. Pensem nisso, meu. Come on, meu. Vá lá, sejam um coisa, meu. Ajudem. Deem dicas, mas não deem spoiler, meu. Spoiler não tem jeito nenhum, meu. Come on. Vá lá. Desculpem lá, meu, mas isso não é nada de jeito, meu. Vá lá, sai daqui. Então, tens que ir para onde, maluco? Ah, queres ir para aqui para baixo? É? Então, ah, ok, andas aqui nesta merda. Então, mas tipo, tu não podes ir para ali? Não podes sair aqui das pedras? JDS, grande abraço. Ok, carrega no space e já vais. Ui, vamos aqui pela esquerda. O gajo estava-me a falar na capela, ele aqui não sabe isto. Sério, vá lá, não deem spoilers parvos, meu. É que não é justo nem para mim, principalmente quem está a acompanhar o jogo que não tem o jogo para jogar, porque, atenção, aqui a ideia de criar conteúdo para o YouTube, no meu entender, em termos de gaming, é criar conteúdo, trazer este conteúdo para quem não tem chance de o jogar. Há muita gente que diz, eu não tenho um PC, não tenho uma PlayStation 4, etc. Não tenho dinheiro para comprar o jogo, etc, etc, etc. E vêm cá e acompanham os gameplays nos canais de gaming. Por isso, pensem nesses vossos amigos que não têm essas possibilidades de acompanhar os jogos como vocês, ou de jogar os jogos como vocês, e não deem spoiler, malta. É só isso. Torna-se muito chato, mano.
Já puseste o selo nas cuecas, é verdade. Vocês já viram cá umas fraldas para jogar Outlast? Não sei se já viram. Procurem aí no, na cena. Outlast Diapers. Oh, fucking god, sério. Merda é esta. Oh, calma. O que é isto? Oh, certo. A interação é muito boa. Com o ambiente. É espetáculo. Bem fluido. Gráfico incrível mesmo, muito bom. Canal do Tomás, grande abraço, obrigado por ti. Obrigado pela subscrição. Isto aparece-me sempre. Como é que eu tiro a screenshot ou que raio aqui aparece aquela merda? Larga. O que é que anda aqui embaixo? Água, tranquilo. Jéssica Carvalho, obrigado pela subscrição. Está aberto. Está nada? Não. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Está tudo bem para aqui? Foda-se, olhem para isto. Se não for a merda da visão na turma, não se vê ponta de um corno, meu. Não se vê ponta de chavalho à frente, chavalo. Esta merda está entaipada, não é? Blendy, queres-me vir dar uma ajudinha aqui nos comentários, maluco? Isto está um bocado fora da cena, meu. Está mesmo doente. Pelo bom sentido, meu. Está mesmo bom, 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 bom. Diz-me lá isso, se puderes. Está fechada. Ok, aqui temos luz. Vê lá aí, Blendy, se puderes vir aqui, dava um jeitão tremendo. Tiago Folha, obrigado pela subscrição. Oh my god. Basicamente é ficar a gravar, não é? Acho que sim. Claro. O que é que faz aquilo? Eu nunca sei. O que é que faz isto, meu? Edgar Albergaria, grande abraço para ti. Já vais, Walter, grande abraço, boa noite. Inês, se dissermos estamos a dar spoiler X2. Filipe Tomás, grande abraço. Qual é o verdadeiro nome do rato? Sou Miguel, chamo-me Miguel. Já vou na boa puta, então deixa-me cá. Deixa-me cá abrir aqui o teste. Dê-me aqui 2 segundinhos só para abrir aqui a cena. Que assim é melhor para vocês. Eu tenho dificuldade, obviamente, ainda bem, não é? É bom. É uma dificuldade que eu adoro ter. Susana Freitas, obrigado pela subscrição. Está assim um bocado a rendilhar, o jogo não tem optimização nenhuma, é impressionante. Jogo mesmo... E agora vou-me calar para não ficar a coisa. Ok. Já cá estou, já vi que o Blendy também já está ligado. E vá, vamos para o jogo. Ok, está feito. Bom, a gravação conta a história, vai gravando. Ah é? Ok, ok, ok. Obrigado. Mal, Val, tem muita gente a jogar isto, não é? Rever as gravações. Ah, cá está. Então deixa-me ver aqui esta, então. Basicamente é ficar a ver. Vamos ver, voltar. Space, texto legível. Ah, ok. Desta feita não mostra. Mostra só o texto legível. Bom, tudo bem. Tudo bem. Roberto Silva, grande abraço. É para se ler a cena mais facilmente. Boas, Blendy. Como é que é? Obrigado aí pela cena, está tudo, meu. O que é que queres que eu faça? É, se fizerem algum comentário assim de destaque, repita para eu responder. Parait. Está bem? Passo. Que isto hoje está aqui mesmo top. Está mesmo a bombar, meu, mesmo fixe. Obrigadão, pessoal, mesmo. Ora, isto estava para abrir. Seguro. Para interagir. Ah, ok. Está-se bem. E aqui, o que é que está por trás? Mais? O que é que a gente fez aqui, meu? Ah, está aqui uma janela. Espera aí. Então empurra lá para lá. Passemos daqui para fora. Siga. Sadio Daniel, grande abraço. Obrigado pela subscrição. Abre lá a porta. Ah, é uma porta. Este jogo está top, meu. Está mesmo muito bom. Por aqui não será? Ou será? Será? Ok, será sim senhora. Já está a gravar. Portanto já avançamos mais um bocadinho. Ricardo Pascoal, muito obrigado pela subscrição. Elevador. Ok. Gerador? Ah, oh, claro, não ia ser assim tão fácil. Chirio Faria, muito obrigado pela subscrição, bem-vindo. Oh my god. O que estás a achar do jogo, Lentes? Está giro. Está giro, não é a minha cena. Não é a tua cena, né? Mas tem piada. Principalmente ver-te a ti. Apanha cagados. Obrigadinho. Bem, se calhar não convém ficar aqui a ver esta maluca a falar, né? Ok.
gajo vai me atacar de certeza. Deixa eu ouvir. O que é que se passa? Ui, não fiques aqui. Ui. O gajo está a vir para cá. Já fomos. Oh my god. Calma. Escondemos aqui em cima. Será? Será que dá? Onde é que ela está? Vem para cá ou não? Oh my god, Mr. S, bem-vindo ao canal, maluco! Tencionas trazer o jogo que vai sair de Lost Legacy? Claro que sim, então, mas já há canal que se parece que não traga isso, maluco. Só se fosse maluco. O problema aí de trazer esse conteúdo vai ser estar de férias. Vamos ver como é que vai ser a cena. Mas pronto, depois logo se vê. Ainda falta, é só em agosto. Até lá, já temos muita coisa aí para acontecer. Bem, oh, acho que aqui... Olá. Oi. Olá, o rapaz que está a ajudar o Rad é o Blendy. É o Blendy, costuma estar connosco nos gameplays de Grocery Conrad Lands. Ainda ontem fizemos um grande gameplay, no meu entender. João Ramon, um grande abraço, obrigado pela subscrição, amigo. Bem, isto, normalmente temos que ir para as casas com luz, não é? Por isso, vamos embora. Olha, aqui o Branco diz aqui que o 10A da Intep está muito agradecido pela partida do teu vídeo da violência doméstica. Ah, muito obrigado. Já agora, também. Deixa-me, boa cena, obrigado por me teres recordado disso. Eu fui contactado por via e-mail por uns rapazes da Figueira da Foz que fizeram um vídeo sobre violência doméstica. Passem no meu Facebook, está aí facebook.com/ de Radweasel. Foi um vídeo inteiramente criado por eles e pela sua diretora de turma, em que realmente alerta para os problemas da violência doméstica. Vejam, a violência doméstica não é uma opção, não é assim que é suposto ser uma relação. Levar porrada não é uma opção, por isso não se mantenham nisso. Se for algum caso, se vier um familiar, se vocês próprios tiverem esse problema, até mesmo o próprio namorado, que seja ciumento, que vos obriga a mostrar o telemóvel, isso é tudo violência, isso é tudo considerado violência doméstica. Se é ciumento, se vos diz para ver as vossas mensagens, isso não é saudável, sigam para outra, vocês têm a vida toda pela frente, portanto, não fiquem por aí, ajudem, peçam ajuda e não fiquem calados, porque o silêncio leva muitas vezes àquilo que nós já sabemos. Por isso, fiquem atentos a essas situações e não se deixem subjugar nunca, sejam rapazes, sejam raparigas. Há muita violência doméstica também, não é só homens com mulheres, é mulheres com homens também, portanto, seja ela qual for, vocês não se deixem nunca subjugar, porque vocês são os donos do vosso destino, ninguém vos manda fazer absolutamente nada, ninguém tem o controle da vossa vivência, por isso, a liberdade de um acaba quando começa a do outro. Lembrem-se disto, isto é muito verdade, e acima de tudo, procurem ajuda, não se deixem subjugar. Passem no meu canal, está lá o vídeo, vejam, partilhem, é sempre muito bom não ficar calado com este tipo de situação, e eu desde já agradeço também por me terem alertado e por me terem contactado. Estes tipos de coisas para mim é super importante de enaltecer. Eu posso-vos arranjar o link do jogo, mas eu neste momento, do vídeo, neste momento, se o Blendy conseguir, ele vai lá e vai buscar, está lá no Facebook do canal. É que este jogo está super mal otimizado, eu saio do jogo e chega tudo a render tudo marado, como vocês viram, portanto, já, acima de tudo isso, malta, nunca se deixem subjugar na vossa vida, seja agora, seja quando for. Não é bom. E se souberem de situações, avisem. Exatamente, é o que eu estou a dizer, exatamente, não fiquem calados, seja aquilo que for, não fiquem calados, peçam ajuda. Olha, está aqui um gajo, meu, eu acho que isto a gente não vai poder usar a cena, não. Ok, tranquilo, então vá, tenho que perder tempo com isto, tranquilo. Oi, está aqui um gajo, já vamos estar bem entalados, não é? Oh my god, este gajo já vai me ver, vai arrancar para mim, não é? Ui, já está aqui outro. Oh, fuck, sai. Não sei como é que vou passar esta parte. Tchu, grande abraço, obrigado pela tua subscrição. Ui, calma. Oh, fuck, vai-me ver. Claro. Talvez não veja. Ui, uou. A sério, Nuno? God damn it. Nuno Pereira acabou de dar 50€ para o canal, meu. A sério, Nuno, tu és completamente doido. Esperem lá que eu tenho que recuperar a mensagem dele. Ainda não apareceu aqui, sacana do YouTube, do Streamlabs, está completamente fora, mas entretanto ela já vai aparecer. Deixa lá ver aqui, My Donations, deixa lá ver se aparece.
Nuno, muito obrigado pela subscrição. Cá está, isto está tudo marado. Ok, está aqui. Está um bocado esquisito, mas vá. Deixa-me colocar bem. Nuno Pereira diz: estava a ver outra live deste jogo e a tua apareceu nas sugestões. Não conhecia. Não conhecia e está muito top. Parabéns, fica o meu apoio. Nuno, grande abraço, muito obrigado pela tua ajuda, é super importante. Sem palavras, meu. Grande doação, a maior de sempre. Valeu. Grande abraço, Nuno. Espero que te divirtas mesmo e espero não te defraudar em termos aqui de expectativas deste jogo e dos outros que temos por aqui e até do conteúdo do canal. Portanto, muito obrigado pela tua ajuda. Mesmo top. Fantástico, meu. Mas só agora é que eu recebi foi às 11h10 que ela de facto caiu já há 14 minutos, mas vocês estão a subscrever com tanta força, estão a dar um apoio tão brutal que o Streamlabs não está a conseguir processar a vossa informação toda. Vocês há bocado viram, eu estava a agradecer as subscrições e elas já caíram há que tempos. Se eu for ali à cena das subscribes aqui do Streamlabs, eu vou estar a agradecer subscrições que vão cair ainda, que vão aparecer aqui na live e que vocês vão ver o tempo que está a demorar. Por isso, pessoal, a todos que eu não tenho conseguido agradecer, um grande abraço e obrigado por acompanharem. Espero que se divirtam mesmo aqui com o canal, porque realmente é um prazer gigante trazer conteúdo para vocês. Bem, vamos lá ver o que é que a gente pode fazer aqui em relação a esta situation. Eu acho que estamos uma beca entalados. Vemos short, acho que este gajo passou. Está para abrir? Não. Está bem, está. Quando é que eu vou safar aqui? Rubén Matos, obrigado pela tua subscrição, amigo. Valeu. Olha, está aqui uma janelinha. Não vá tomar. Então, ela está aqui a palrar à frente, não é? Peraí, já me estou a trocar todo. Miga, obrigado pela subscrição. Valeu. Olha, se eu saltar aqui, não, ela está aqui mesmo ao lado, não é? Vá, entra. Ok, está ali uma janela. Ui, esta porta é maluca, não dá para trancar? Não. Onde é que ela está? Está para ali a palrar, não é? Não feche! É para abrir, maluca! Entra! Consegues ir buscar? Pode-me? Sim, consegues ir buscar o link? Sim, estou a ir. Estou a ver sim. Ok. Tá é no, difícil. Está no... Está. Vai. Consegues passar isto? Não consegues subir isto? Ah, calma. Vem um gajo. Fónix. Oh fuck, vais vir para cá. Esconde. Tranquilo. Aí olhem só agora. Vamos esperar por ele. Rediz ao rato para não se chatear comigo no Face. Mas ia chatear porquê? O que é que está a passar? Como é que é, Huawei? Está tudo bem? Muito obrigado, partilha mesmo. Quero mesmo que este vídeo seja reconhecido, porque acredito que passa a mensagem. É verdade, Kirill, grande abraço. É verdade, Branco. Um grande abraço para ti. Obrigado por me teres alertado. Adorei a live, mas amanhã tenho teste, é mesmo. Vamos fazer mais um bocadinho, pessoal, pelo menos até um quarto para meia-noite. Acho que é uma boa hora para vocês ainda acompanharem. Bom, acho que já posso sair. Onde é que o gajo vem? Alright, isto é muito amarado. Basicamente, follow the light. Vemos daqui. Oh my fucking god, calma. Vamos aqui para cima. Seguir. Oi? Está a vir para cá ou vem? Ok. Acho que sim, calma. Se eu vier para baixo. Vem. Esconde-te aí rápido. Oh my god, sério? Ainda se agora, curto. Olha, já passou. Caraças, já passou? Vamos só espreitar. Ui, está aqui outra em baixo. Calma. Vê se a gente não morre aqui. Melhor youtuber, acompanho-te desde os 4000 subs. Grande abraço para Kiro. Valeu. Ruben Calvino Costa, grande abraço para ti. Obrigado pela subscrição. Olha, está aí o link, o Blend já partilhou. Vejam e partilhem. Vídeo do Bruno Aires, pô, muito fixe. Calma aí. Olha que este maluco está a olhar para cá. Bruno Lima, obrigado. Era uma vez, fim. Não é nada. Estou-me a safar até, acho eu. Oi, calma. Esta olha para onde? Ui, foda-se, vem para aqui, calma. Já foi embora. Passou por mim. Ui, então e agora, meu? Os gajos vão andar aqui um para baixo e outro para cima. Estou lixado, a não ser que este sacana arranje aqui um caminho diferente. Mas a gente vai passar aqui, tranquilo. Bom, o gajo vai para cima. Onde é que ele será que vai?
Zé Araújo, obrigado pela subscrição, bem-vindo. Bem, eu já perdi conta, já devem ter entrado para aí uns 400 mil subscritores hoje. Marta Rochinha, grande abraço. Oh my god, Magic, obrigado pela subscrição. Bem, vamos sair. Bora. Ai, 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 o gajo está aqui. Está ali. Corre, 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 corre. O que se passa? Vamos passar mais uma parte. Ui, passar mais uma parte. Passa, passa. Ui, fuck. Ui, já vamos ser apanhados. Desculpa. Não, não, tranquilo, tranquilo. Corre, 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 corre. Para onde? Não sei. Fuck. Esta merda não tem saído, né? Pronto. Esconde, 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 esconde. Esconde que eu acho que eles não sabem onde é que estás. Caralho, velho. Rui Silva, salva. Grande abraço. Banjo, ajuda a Weasel, usa a câmera o tempo todo. O jogo está bué, tem bué pormenores com ela importantes. Ok, Daniel. Epá, está bem, mas eu tenho medo de gastar a bateria, meu. É só por isso. Ui, ui, o gajo está mesmo aqui. Fuck, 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 fuck. Rápido. Ah, já me viu, né? Já me viu. Deixa-me, estúpido. Deixa-me. Ia, já ali mexer falhado. Olha, olha cá para cima. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Corre, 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 corre. Ah, eu não me vou safar, né? Esconde-te. Esconde-te e cura-te. Consegues te curar cá dentro? Não. Ah, consegue, consegue, consegue. Bem jogado. Mais uma vez. Bora. Bem. Calma aí. Tranquilo. Portanto, um gajo correr safa-se. Está a gravar. Temos que esperar enquanto está aquela cena a bombar, né? Já está. Ok, pronto. É a mecânicazita do jogo, vocês já sabem. Mas já aqui acho que não temos mais nada. Isto é para um gajo esconder, ali é para descer que eu não quero ir. Vamos para baixo. Olha, rocha só PT. Só gastas baterias se o microfone ou a visão noturna estiver ligado. Para utilizar a câmera sem night vision, que não gasta. Ah, pois, mas sem night vision o gajo não vê ponta de chaveiro, não é? Fecha. Ah, espera aí, isto é o coisa. Isto é aquilo que a gente precisa. Isso deve ser isso. Yeah. Vamos para o elevador outra vez. Vai. Ok, e agora vamos voltar para trás. Certo. Foda-se! Puta que pariu! Ya, yeah, e agora? Tu me vais chatear, pô, não? Porra, caralho, que cagaço, puto. Oi, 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 então, mas esta gaja anda por aqui. Então, mas tranquilo, vou atrás dela. Ela vai-se virar para trás, vai mandar uma chifalhada nas cornoalhas, não vai? Ah, pô, não, não vai. Pois não, não vai. Calma, ah, pô, não, não vai. Oh, oh, vamos morrer, não vamos? Foi que se cagasse do caralho, já o que não apanhava, um gajo vai-se... Oh, maluca! O que é que eu faço? Tenho que passar por ela? Ah, como vai atacar, não vai? For God is great and Noth is his prophet and Noth will raise the power of the grave. Noth will raise the power of the grave. Noth will raise the power of the grave. A gente vai embora. Bora, vamos correr. Vamos correr e o resto é conversa. Ui, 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 já anda tudo maluco, curto. Bora, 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 tranquilo, tranquilo, tranquilo. É a Marta, caguei para a Marta. Eu já disse que eu estou muito para ela, também é um bocado estúpido, né? Aí é que está. Foi um puto, o quê? 300 jardas. Claro, já bati o pau, né? Já! Fui poder encontrar a gaja, mesmo esperto, né? Bem. Bom, então aqui não há problema. Bora, vamos passar aqui. Então calma aí que se calhar não é só correr, né? Se calhar se não fomos vistos, se calhar ajuda. Se bem que os gajos andam malucos com outra situação qualquer, né? Mas vá, vamos ter... Ui, o que é que dá para ir por aqui? Ui, não sei se dá. Vamos cair, né? Pois. Ah, pois é. Bem, bem jogado, Luísa.
E agora, estás aonde? Sei lá. Oi, onde é que está o elevador? Calma, é para baixo, não é? A gente veio por cima. Então, peraí, deixa-me ir por aqui, por este lado. Se der, vamos pelo mesmo caminho que fizemos há bocado. Ah, mas a janela está fechada. Temos aqui saída, não. A gente não veio por aqui há bocado. Temos aqui janela, porta. Está trancada a merda. A janela não abre. Calma, X. Calma, calma. Esta janela. Foda-se. Lá vem a gaja. Estou fedido já. Já fui de vela. Oi, oi, Jesus. Está aqui uma merda para um gajo esconder, que eu sei. Agora, será que ele me viu ou não? Não sei. Oh, mano, sério? Diogo Santos, obrigado pela subscrição, maluco. This way. Será que ela subiu e agora ficou o caminho livre? Aí, está calado. Foda-se, o jogo está tão maluco, meu. Onde é que ela está? Malta, o Weasel não pode dar abraço a todos. É complicado, malta. Tem pessoas a ver, ok? Yeah, é complicado. Vai, malta, faltam 120 likes para os 1000. Será que lá chegamos? Eu curti bem 1000 likes aqui nesta primeira live disto. Era mesmo brutal. Não costumo andar a mini-gar likes, mas era brutal aqui. Bem, olha, não sei, vou sair. Vai. Sai, maluco. Isso. E agora? What? He's lord like a pig. Qual está? Está aqui, meu. Já está mesmo aqui, chaval. Um abraço para o rato. My fucking god. Dislike, tranquilo, meu, faz parte. Foda-se só o What Smokes, o que é que queres que eu te faça, maluco? Mas tu não consegues ver que eu estou a jogar ou não, meu? Porra, meu, mas não vês como o gajo está a jogar, meu? Tem lá calma contigo, meu. Foda-se, eu aconselho-te a fazer uma live para 300 pessoas, a ver se depois consegues dizer olá, seja quem for. Quem é que está aqui? Já está aqui o gajo à minha frente, não é? Olha a gaja mesmo aqui, curto. Também estou a brincar, Smokes, como é óbvio, né? Mas não é fácil, meu. Não, estou a brincar contigo, meu. Então. Vai, bora lá. Onde é que a gaja está? Onde é que esta maluca se enfiou? Vai, para pular as pilhas essa merda, mas é. Corre, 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 corre. Acho que ficou para trás. Né? Ui, mas não a tentá-los. A gaja vem atrás. Vou a vi-la a correr atrás de mim. Já fui. Já fui, já fui, já fui, já fui. Foda-se, estou completamente perdido, meu. Onde é que é o filho da puta do elevador, meu? Puta que pariu. Sério? Bem, vai estar aqui mesmo ao pé de mim outra vez. O gajo vai mandar aqui a... Olha, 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 olha. Onde é que é o elevador, meu? Onde é que é o elevador? Like it sado, né? Like it sado, continua errado, com certeza. Como é que é, Clara? Daniel X. Daniel X, grande abraço, obrigado pela subscrição. Por onde é que é o fucking do elevador, meu? Rádio Bazar, fica bem, continua com a fantástica live, fica e já podes contar com uma live. Obrigado. Fonix Neck, obrigado pela subscrição. Pessoal, vou tentar chegar ao elevador, ver o que é que temos lá a seguir e depois que já termina a live para não ficar muito extensa para quem só vai acompanhar depois, não é? Para quem não está a conseguir acompanhar em live neste momento. Gamer Top, abração. Se bem que é complicado fechar a live com 316 pessoas a assistir, mas pronto. Vamos ver. Fonex. Onde é que é o elevador mesmo? Onde é que é o elevador? Para aqui não, né? Claro. Ui, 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 ui. Ui, sério. Temos aqui uma cena para um gajo esconder. Se não tivermos, já fomos. Fuck, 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 fuck
corre, que eu por acaso acho que é para aqui para cima. Acho que é aqui mesmo. Claro, estava aqui a gaja. Como é óbvio, filha de uma puta. Caralho, estou todo arrepiado, meu. Olha para isto, meu. Aí é todo arrepiadão mesmo. Caraças. Bem, vamos lá pôr a cena. A chave mais ou menos o caminho. Esta não chateia. O que é que o Hotsmoke está a dizer? Eu perguntar se havia live amanhã. Amanhã, claro, 10 da noite. Vamos estar a fazer este conteúdo até ao fim, todos os dias em live. Até acabarmos, ok, pessoal? Bom, por aqui não é, que eu caí lá para baixo. Antes de uma luta não ocorrer, não é nada com eles. A gaja vem lá de baixo. Ah, eles estão todos a fugir. Ah, eles também estão a fugir da gaja. Atenção. Os gajos também estão a fugir da gaja. Eu curtia entrar aqui numa janelita destas. Portanto, a gaja já está ali em baixo, não é? Não. Portanto, ela vem de onde a gente quer vir. Quer ir, aliás. Oh, foda-se, sério. Já fomos. Olha, já fomos, pronto. Bom, death count, mais uma, né? Se bem que acho que a gente se consegue esconder aqui nestas ervas altas, não? Ah, consegues, pois consegues. Ah, então não consegues, curto. Mas se falhada na cor, não olha que fomos logo. Como é que eu vou me safar desta cabra, meu? Mega num pau e mata a gaja, para mim era já, meu, mas não consigo. O problema é que ela vem lá de baixo, portanto eu tenho que esperar que ela suba. E depois quando ela passar, vou para baixo, mas eu não sei se ela... Se ela vem e coisa, né? Bom, pelo menos agora já sabemos para onde é que temos que ir. Portanto está toda a gente a fugir dela, menos mal, pelo menos não somos o único maluquinho. Este maluco vai para lá. Ora. O problema é a gente... Pronto, temos aqui... Será que a gaja vem cá? Pá, aqui temos um bidon. Pá, bidons é tranquilo. A gaja não nos vê cá dentro. Agora, não sei se tem que avançar mais, meu. Vou tentar avançar mais uma beca. Ela só começa a aparecer ali ao fundo. Agora, merda é bidon. Oh, foda-se. Foda-se, sério. Olha, já me viu. Bom, já fui, né? Talvez não. Ah, pois não, a sério. Olha que se esta gaja, meu. O elevador é lá em baixo, à direita. Só que temos que passar. Ela tem que subir, meu. Ela tem que vir para cima. Bom, então vá. Vamos avançar até ali àquele bidão e ficamos lá enfiados até ela subir. Vamos esperar que ela suba e pronto. E depois descemos. Bora lá, pronto. Aqui não há problema. A malta toda está numa de fugir dela. Está tudo com medo da gaja. Por isso a gente vai arrancar aqui e enfiamos neste bidão aqui de cima e esperamos. Acho que é a única hipótese. O que é que vocês acham? Né? Corre sem parar o teu elevador? Não dá, ela está parada, meu. Não vais sair do sítio. Estás tramado. Caraças, a gaja parece pastilha elástica. God damn it. Já, podes crer. Deixa lá ver. Agora ela não sabe que a gente está aqui. Não vamos gastar a bateria, vamos só ouvir. Ela só sobe se te vir. Pois, meu. E então? E como é que a gente faz isso? O problema é que eu, quando ela me vê, já é tarde. Só se me esconder ali atrás, que ali sei que nos posso me esconder. Talvez aqui para cima. Olha, pronto. Já me viu, provavelmente. Espera aí. Olha, curto. O que é isto? Calma. Tudo com água, se calhar não foi boa ideia. Já não foi boa ideia. Não saias. Chiu para ela não te ver. Pois, claro. Só que estamos dentro da água, meu. Tens de ser tu a chamá-la. Ok, Marco. Bom, estamos aqui. Será que temos saída por aqui? Era bem. Onde é que ela está? Não sei se tem todos água aqui dentro. Tem. Onde é que a gaja está? Tem todos água aqui. Bom, este não tem. God damn it. Esconde-te. Só que agora, como é que eu saio daqui?
E sei, bom, sei que tenho que ir para a direita e descer, mas como é que eu sei que a gaja vai para cima, meu? O rato quer trazer um jogo top para o canal? XPT, o que é que tu queres dizer com isso? Está lixado, não te diz? Que era o VR. VR? É o... Virtual Reality? É, sim, são os óculos de realidade virtual da PlayStation 4. E o jogo chama-se o... como é que é? Ai, agora esqueci o meu nome. Não é Face It, é aqui. Farpoint, exatamente, Farpoint. Vejam aí, procurem. Acho que é um jogo brutal para trazer. Chama-se Farpoint, um jogo com história, completamente em realidade virtual, diferente. Não é só, entre aspas, não é? Os desafios que a malta está habituada a ver. Ah, olha, vou arriscar, se diz. Não sei se ela anda aqui, se não, se foda. Corre, vai, só vai. Ah, fuck, está aqui, cabra de merda. A sério, estúpida nojenta, meu. Mas tu não tens onde ir, meu. Vai para qualquer lado, meu. Deixa-me chatear, meu. Porra, meu. Mas esta estúpida não se... Como é que aquela cara, quem é que lhe pega, meu? Dá rasto nisso. Pois, já viste o que é que deu, não? Viste? Tiago Almeida, obrigado pela subscrição. Tens de fazer com que ela te veja, correr para o lado oposto e depois tens o caminho livre para o elevador. Talvez amanhã te tente ajudar, não sei como, falar com os meus pais. Exit, calma, tranquilo. Não tens que o fazer, ok? Se puderes. Uou! Já duplicas o malta a entrar, meu, mas cena. Obrigadão, pessoal. Toda a gente está a subscrever. Sintam-se todos agradecidos. Eu estou agradecido por todos vocês. Muito obrigado. É impossível estar a agradecer a toda a gente porque tem estado a cair. Oi, passou para aqui. Lá vai ver, não vai? Olha lá, o... Diz. Aquela cena ali do som. Sim. Left e right. Não dá para tu perceberes onde é que ela está pelo som. Dá. Está aqui à direita agora. Só que acho que deve estar à direita da casa, né? Yeah. Será que eu consigo ir por baixo? Pois, está aqui à direita. Só que onde? Olha, foda-se, no meio. Foda-se, sério, cabra de quebrão. É que a gaja não se aproxima muito, meu. Merda é essa. Agora estava ali. Onde é que ela está? Olha, está ali à frente, curto. Deixa lá ver se ela sobe. Se ela agora subisse, a gente descia mesmo. Deixa ver se a gaja vai para cima. É que eu acho que a gabarona anda para aqui para cima e para baixo. Olha, agora vem para baixo. Que merda é essa, meu? Olha, calma, pera. Vai aqui uma casa. Onde é que ela está? Está aqui mesmo. Foda-se. Esquece lá isso. Calma. Acho que agora estamos com uma boa hipótese. Calma, está aqui. Onde é que ela está? Este gajo está com todo cagadinho. Todo. Oh, foda-se. Pariu mesmo à minha frente, chaval. Que medo. Sai daqui, caraças. Vai-te embora, meu. Opa, que cena sick, ouve lá. Vai-te lá embora, rapariga. A gaja está. Oi? Onde é que ela está? Oi? Onde é que ela foi? Está aqui ainda, meu! Opa, porra, meu. Assim a gente não se governa, caraças. Rado, se ligaste o gerador, basta correres e clicares rápido no elevador e está feito. Está bem, maluco? É? Está bom, então já está ligado. Então espera lá, eu já vou dar aqui o ganda facote aqui, calma. Deixa-me ganhar coragem. Fosga-se. Pariu-me. Filha da mãe. Devias ter corrido quando ela estava virada. Opa, ó Fátima, porra, pá. Ui. Está aqui. Querem arriscar? Vamos uma... Ai, a gaja está virada para o outro lado, curto. Então vá, bora. A gaja estava virada para o outro lado, meu. Vai. Vai. Bom, já vem. Oh my god, está aqui o elevador. Acerta na cena. Fecha essa merda rápido. Consegui. Puta que pariu, meu. Bem jogado. Eu não vi que ela estava de costas quando espreitei. Parecia que era tipo a moca da gaja. Tem luz ou caralho a 4, não sei o que é aquela merda. E eu pensava que era os olhos da gaja, meu. E afinal não. Bom, novo sítio. Phoenix. Continua a ser macabro como a pizza, meu. Isto. Pá, o gráfico está. O gráfico está mesmo
Está real demais, meu. Podiam ter posto um bocado mais abonecado, que isto está muito real, meu. É isto é que lixa a cena toda. Temple Gate. Phoenix. Established at 1971. Ok. Alright, Hugo Silva. Grande abraço. Obrigado pela tua subscrição, amigo. Diverte. O que é que temos aqui? Dá para arrancar as tábuas? Não dá para saltar. Ai, segue. Vamos à volta. Aí a gajos com placas agarrados a postes, meu. Foda-se, meu. Isto é muito maluco. Cuidado, pequenos olhos. What? Cuidado, pequenos olhos com o que vem. Ui, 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 ui. Estamos a ficar sem baterias, né? Quem é que está a cantar de forma macabra como o caraças? Está trancado. Bem, vamos pelo menos arrancar só até uma parte que dê para gravar. Que apareça uma gravação. Pedro Carvalho, obrigado pela subscrição. Foda-se, mas porquê que não fui espreitado um poço, meu? Mas porquê que eu fui espreitar o filho da puta do poço, meu? Que nojo, meu. Onde é que a gente veio parar agora? Bem, não sei como é que estamos de baterias, mas olha, só vai, meu. Assim, Márcia Magalhães, mais uma Rad Girl, bem-vindo ao canal. Está a tomar banho e a cantar, meu, a descrever, vamos lá, ainda doença. Aqui. O que é que se passa aqui? Nuno Barreto. Ya, yeah, ganda cagasse, não foi Alex? Fosga-se, filha da mãe, meu. E ainda estamos sozinhos. Parado, e merda. Flashback, maluco. Estava mesmo a ver. Ok, vamos lá ver que tipo de cegada é que vamos ter agora. Mete lá um curativo, não dá? Não dá. Está aberta. Oh my god, yo! Ui, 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 ui. Ok, vou ver outra porta que eu não curti esta. Não, esta está trancada, tinha que ser, né? Miguel Silva, obrigado pela subscrição, meu. Depois estou com medo, estou, puta que pariu, meu, que isto está uma cegada de... Olha para esta merda, meu. Que doença. 973 likes. Come on, estamos lá quase, meu. Estamos quase, mesmo quase, quase, quase. Siga. Esta porta não abre. Esta abre. Não, trancada. Merda. Olhem para isto. Isto é o Outlast. É preto, meu. Não se vê ponta de cor nem lado nenhum. Nossa. Quem está aqui a respirar? Estamos muito a campeão. Se bem que eu acho que estes flashbacks servem só mesmo para a gente arrancar. Não é... Aqui eu não acredito que a gente vá morrer. Eu acho que aqui vamos só apanhar cagaços com fartura. De resto, aqui é para um gajo esconder, tranquilo. Não acredito que aqui se morra. Toma cuidado. Ah, bem. Ui. Ah, tá, meu. Quem é que vai... Uma... 1h35, mais ou menos. 1h25, aliás, disparado. O que é que merda foi esta? Ah, calma, o que é isto? This was Jessica. Uma caixa de música? E as mãos do gajo todas arrebentadas. Estelmo, grande abraço. Obrigado por subscreveres o canal. Ai, está calado, o que é isto? 1000 likes. Phoenix, pessoal. Fantástico. Obrigado. Esta é facilmente uma das melhores lives de sempre aqui do canal em termos de feedback e de apoio. Muito bom, meu. Olha, olha, boa. Ok. Trancada. Ai, que caraças, não estou a gostar da brincadeira. E está de certeza alguém atrás de mim, não está? Não. Menos bom. Vê como estou a esconder. Vou tentar abrir aquela porta dali. Vai lá. Ui, então, mas agora temos de voltar para trás? Ui, detesto estas incongruências. Alguma porta que será aberta, não? Emperrado. Uma coisa aqui para fazer que eu não terei feito. Tu, Jessica. Phoenix. André Guedes, muito obrigado pela tua subscrição, amigo. Diverte-te. Acho que aquela porta lá do fundo acabou por abrir. Oh, sério, claro. Tinha que ser. Jessica. Não estou a curtir a sair. Na cá, Jessica. Oh, God.
What? Grava. Só vai, calma. Não acendo as luzes, vocês não sejam maricas mesmo. Vá lá ver. Aí, cala-te, olha a miúda pendurada. Mas porquê que esta miúda não sempre tem... Ah, calma. Já me lembro desta merda na demo, meu. Que cagaço que foi. Está fechada, claro. Tinha que estar. Vocês estão a ver isto, meu? É só mãos ali a espreitar, meu. E uma cena escura que eu não sei o que é, meu. E a gente tem que passar aqui por baixo, não é? Vamos ser agarrados já de repente. Bem. Ai, o que é isto, meu? Oh my god. Oh my god. Tem que ir à sala da música, não? Só pode. Vamos lá, carregar mais uma. Corre! Não, vou tentar abrir a porta aqui. Vai. Deixa-me. Corre, Zé. Para onde não sei, mas corre. Vai, salta essa merda. Bora. Para aqui não. Vai, estúpido, não fiques depois de merda. Vem, bora. Ah, está trancada, merda. Certo? Esconde-me aqui? Não. Vai, desce. Ok, boa. Sei lá, meu. Vai. Não dá para ir mais rápido aqui. Aí está brutal isto, jogo, meu. Pessoal, obrigadão pelos likes, porque acho que são inteiramente merecidos pelo jogo. Está espetacular. Muito obrigado mesmo. Oi, calma. Não te cheats. O que é que se passa aqui? Desliga a cena. Oh, o gajo está a vir para cá, meu. Ah. Foda-se. Não vais para o pé do gajo. Ah. Não vais. Oh my fucking god, meu. Vai, corre. Aí, está calado. Brutal, meu. Muito bom. Salta, ok. Vira. Aperta a pena essa merda. Olha uma bateria, dá cá, que há bocado não tinha visto, é bem. Aperta contigo. Opa, onde é que é? Onde é que era a cena? Oh, que estúpido, aqui, já, yeah. Ok. Então agora, se calhar é melhor ir rápido, né? Ou será que tenho uma passagem aqui pelo lado direito? Posso me esconder cá dentro? Não. Será que me posso esconder aqui dentro? Vamos a perder tempo, não dá? Vai, já lixei esta merda. Já não chegamos lá. Foda-se, tão fixe, mano. O jogo está tão porreiro. Sempre gritas o micro tal. Isso é da transmissão. Não sei porque é que acontece, mas sempre que eu transmito, direita, vai! É normal. Não sei porque na transmissão o mic estala sempre. Olha para este maluco atrás de nós. Vai! Oi, o quê? Oi. Larga-me! Pois, vê se então. Olha, vem, já fomos. Estava a fazer o que era suposto. Este jogo está qualquer coisa estrondosa, meu. Bem, vou tentar outra vez. Bora lá. Malta, vou tentar terminar esta parte. Depois paramos aqui um bocadinho. Porque este jogo também dá-me conta da cabeça. Não sei onde é que está a bateria, está aqui, pega nela, bora. Ok, olha, bandanas. Vai, bora. Desce, man, hoje. Anda lá, rapaz. Ainda não dei nome ao homem. Foda-se. Mas está fixe, o jogo está muito fixe. 293 pessoas ainda a assistir, brutal, pessoal. Obrigado, fantástico mesmo. Valeu.
amanhã já sabem, 10 da noite cá estamos. Se eu conseguir mais cedo, 9h30, 9:15, mas normalmente contem com as 10, ok? É o mais seguro. Agora, para onde é que eu tenho que ir? Tentar não correr para os braços de ninguém, né? Pelo menos isso. Ok, para aqui temos gajos. Deixa-me. Ui, portão fechado, claro. Já te entalaste, né? Ok, calma. Oh, deixa-me. É para onde, meu? Deixa-me, estúpido. Vai de vida, caralho. Ok, ok. Ui. Quando tiver exausto, o quê? Ah, vou ter que me esconder para aqui alguns. Ia, tenho que ir para onde? Não dá. Calma, para de correr uma beca. Ui, já estamos a ser bem. Já fomos. Acho que já fomos. Again. Fuck. Quero estar completamente rebentado. Ok, aqui eu tenho que ir para onde, man? Está arrebentado todo o gajo, já não corre. Corre, meu. É a última vez que fazes isto na tua vida, meu. Run for your life. Fucking idiot. Bora. Fecha. Ok, menos mal. Parece que conseguimos. Ok. Era para aqui. Tínhamos que vir. Acho que ainda não acabou, calma. Oi, calma, não é para aqui. Ok. Oi, ok, o quê? Pronto. Pode ser. Pronto. Para baixo? Aqui? Não. Ah, já foi. Não, claro que não. Deixa-me em paz. Deixa-me passar. Tem mais fazer. A gente já se cura, calma. Ui, sério? Por aqui não. Calma. Corta aqui. Bomba. Cura-te lá. Fónix, que doença. Esconder. Será que dá? Ou fomos vistos? Debaixo da cama, esquece, já foste. Estou a jogar em normal, pessoal, dificuldade normal. Obrigado pela ajuda aí, Blinch. NNB, obrigado por subscreveres. Esquece, já foste, obrigado, hein. Tens de esconder logo. Não, por enquanto está-se bem. Agora não sei se é o suficiente. Debaixo da cama, começa a fechar e trancar as portas para ganhar tempo, ok. Onde é que eles estão? Calma, aqui o som. Deixa eu pôr uma nova cena. Se calhar vou-me curar mais uma beca. Já não dá. Vá, vou sair. Foda-se. Estava à minha espera este gajo. Abre essa merda. Foda-se, vou morrer. Ah pá, a cena é um gajo perceber. O gajo abre a porta ali. Tem que me esconder logo, não é? Ah, ok, ficamos aqui nesta parte. Portanto, será que dá para passar quando ele vem? Passar por ele aqui? Se desse para passar, bom, ok, deu. Para baixo está cá o outro, mas eu acho que é para aqui que a gente tem que ir. Pois, o problema é que aqui começamos a levar cheio falhadas. Vamos fechar as portas já. É logo na cabeça, e o caraças, estes gajos não perdoam. Espera aí, deixa eu pensar. Fónix, a parte é tramada mesmo. Agora foi fixe. Oi, pronto. Calma. Não, para aqui não. Deixa-me. Aqui. Fecha a porta. Oh, fuck. Pronto. Onde é que é a cena? Ui. Oh, o gajo não consegue ver quando é que é, meu. Ah, esta foi fixe da porta. Desconto debaixo dos beliches. É? Tá bem, então vá, vamos tentar. Mas esta da porta foi gira. Ah, ok, tá bem. Já estou-vos a perceber-vos. Tranquilo. Tens que ir lá por baixo da cama.
Mas foi gira aquela da porta. O gajo abre a porta e eu, bye bye. Esse gajo tem que se rir com isto, porque se não se rir não dá, meu. Bem, base. Fica aí agora. Ah, tu... É. Vai, está aqui outra, tranquilo. Vá, veja a maneira de ver. Portanto, temos que esperar, é que o gajo que está lá em baixo que suba também, não é? Ah, aquela da porta foi brutal, desculpa, vou lá. Merecia um clipe. O boneco também tenta defender-se de uma faca colocando o braço à frente, exatamente. Bom, mas havias de ter sido havias de ser atacado com um gajo com uma faca, se não tivesses nada contigo, o que é que tu fazias? Não punhas os braços à frente? Claro que sim, mano. É instintivo. Se fosse eu jogar, ficava o tempo todo debaixo da cama. Por acaso a porta, eu estava com medo que a porta abrisse para o outro lado, mas foi bem. Por acaso a porta abriu para cá, foi muito top. Bem, o gajo está ali, eu se calhar vou arrancar, não é? Oi, tá, vem para cá. Onix. Calma. Onde é que ele está? Está aí para lá? Ok, então vá, bora. Não, já não viu, né? Esta não abre. Acho que ele aqui já me viu, né? Não sei. Será? Talvez não. Merda que vai estar aqui. Pois. O problema é que provavelmente vai estar aqui à minha espera quando eu sair, né? Foi o que aconteceu há bocado. Mas eu já pôr a Night Vision. Olha o gajo aqui. Espaços. Olha, abriu a porta aqui do lado, não foi? Terá sido? Vamos arriscar. Exatamente. Calma. Ok, a porta aqui do lado está aberta, que normalmente está fechada, não é? Espero que ele passe, depois vai até às escadas para te vir. Vai-te esconder dentro do armário. Que andas malucos. Não dê assim tanto spoiler, deixem-me lá tentar passar a cena para mim, pessoal. Mesmo que tenha que morrer 50 vezes, não interessa. Se bem que vocês já sabem, eu distraio-me sempre imenso com vocês e com o comentário e tudo mais, é normal. Se eu tivesse concentrado a fazer episódio era diferente. Mas acho que assim é que tem piada, não é? Está tudo fechado aqui, meu. Pois está. Ah, mas espera aí, posso se calhar puxar esta cena para cá, não é? Yeah. Vamos nos barricar aqui. Correto? Yeah. Ui, ainda está. Vai ter aqui uma tranca. Está quieto, maluco. É só puxar a tranca. Até o meu, tranca a porta, man. A sério? Fonix, não dá? Então vá, tranquilo, a gente tenta fechar. Não sei se isto vai dar uma cena ou não. Come on. Empurra lá. Pronto. Tranquilo. Então e agora? A porta está trancada. Só agora não sais daqui, né? Pois. Emperrado. Está emperrado. A ideia era boa, só que... O que é que podes fazer aqui? Talvez eles partam esta porta e a gente consiga sair. Será isso? Era bem. Tranca isso, coloca o armário e que os gajos não entram. Pois, e tu e agora? Agora a ideia... Agora a ideia... Sai do armário e já tens ido. Lidena Martins, muito obrigado pela subscrição. Agora era bom que eles partissem este lado aqui, mas eu acho que isso não vai acontecer, não é? Não. Pois. Bem, vamos sair daqui. Calma. Cena de entrar, tudo bem. Espero que ele passe, depois vai até às escadas. Está bem, já percebi a cena. Ah, para lá com isso, é só abrir a porta, meu. Agora segurar para interagir. Calma, tenho que encostar isto mais para lá, senão vai dar sempre cegado. Um bocado parvo isto, hein? Um bocado parvo. Ok, calma. Tranca. Vai, vai partir isto, não vai? Ai, caralho, sério? Quem é que este aqui? Pronto, mesmo nas trombas. Bora. Merda que aqui, onde é que eu me enfio? Foda-se, está-se bem fiel algum armário, meu. Ah, isso foi cheio de estar dentro do gajo. Este gajo é tudo baixo, meu. Tem que subir. Ya. Yeah.
Aí a linda, pois só que não dá para trancar o gajo lá dentro da porta. Epá, porra, um gajo ao menos um murro podia dar para dar, não é? O Onix, um morrito. Olha, vou ser apanhado aqui na entrelinha, né? Fuck. Ah, já te borrei muito, já, uma beca. Espera que ele passe, vai ter as escadas. Ok, tranquilo. Já passou. O gajo mandou a porta abaixo. Ok, está aqui o armário. Onde é que andou o outro? Calma, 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 calma. Escolhe-te aqui rápido. Será que deu? Ok, calma. Ah, oh, está bem, está. Não, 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 só uma pera. Vai, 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 lá para baixo. Deixa-te cair, meu. Estupidez. O teu gajo pendura-se naquela merda e não se deixa cair. Fosga-se. Puta de pele de galinha, meu. Vai, let's try. Se não der, continuamos amanhã. Bora lá ver. Mas o gabarão veio logo, meu. Tens de esconder primeiro do das escadas subirem. Pois, então. Mas o gajo sobe. Por ele. Então, bora. A gente esconde-se já, então. A merda é que um gajo aqui não consegue ver nada, né? Deixa lá ver. Se o gajo vir aqui a lanterna a vir. Acho que o outro já está a vir para cá, né? Calma, vai. Deixa lá pôr a cena. Vamos lá ver então, se é ou não. Tens de atrair o de baixo, depois conto no armário. Pois, e atrair o gajo. Ganda cegada. Pois, acho que o de baixo ainda não vem, né? Pois, temos que atrair o de baixo. De alguma forma. Oi, está aqui outro. É o meu. Isto vai estar a voltar onde, caraças? Ui, este gajo é mesmo daqueles mal. Aí levámos duas. Bora, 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 bora. Não dá para me estar a curar. Fecha a porta. Tem para trancar. Olha, olha, dá para trancar. Oh, então, meu. Aí a interação está tão péssima aqui, meu. A interação está tão péssima aqui. Fosga-se. Agora, olha, primeira cena, meu. Então o gajo tem que estar às... É pá, um bocado parvo isto, meu. Um bocado parvo. Então, quer dizer, o gajo tem que estar à espera que apareça a imagenzinha a dizer trancar. Fosga-se, o gajo não tem tempo, meu. Fogo. Parvoíce, meu. Agora foi estúpido aqui da parte da cena, meu. Não é? Viste, Blends? Yeah. Pô, dava para trancar a porta na boa, mano. O gajo ficava ali parado, meu, fogo, sem qualquer tipo de stress, meu. O gajo vem aí. A cena é que o gajo aqui é fedido. Ui, caralho, velho. Já me viu, né? Pois. Pois, claro. Onde é que ele anda? Vamos dar uma cingada. Vamos dar uma cingada nos cornos. Pois. Pumba, vai buscar, uma cabeçada mesmo. Desce, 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 tranquilo. Vá, vamos fechar a porta. Agora com atenção, fecha a porta. Não, maluco, entra. O único que se ser. Pá, toma esta interação, meu. Trancar. Porra, finally. Desce. Vai, mas despacha-te que ele vai partir essa merda. Vamos esconder. Desce, já. Mas partiu a porta, tu e agora? Já, agora deu, mas visto fechou mesmo assim, levei com ela na tromba. Nem dava para trancar as portas, só podias pôr cenas à frente da porta. É, mas é fixe também isso. O cabrão deve andar agora aqui, vamos esperar. Aí a boia de passos. Boia de passos, meu. Basta fechares a porta e ires rápido. E debaixo da cama, que lá está, trancar a porta não faz nada. Já. Guga Pro PT. Vá ver. Grande abraço, obrigado pela subscrição.
Ui, fuck. O gajo não está a ver tudo. Estamos no tempo de pão, Deus. Ah, temos aqui a cena. Vai rápido. Vai, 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 caga nisso. Segue. Tranquilo. Bom, um bocado de trapalhão, mas acho que deu. O jogo às vezes nestas cenas. Ui, calma. A cena para gravar, pronto. Passámos, à partida passámos. Encontramos a nossa companheira. Bom, está feito. Está feito o caraças, né? Está gravado. Põe curativo na situation. Vim lá safar aqui a nossa amiga. Agora, meia-noite e 14. Ui, já te viste melhores dias, mas está viva. Cura-te lá mais uma vez. Isto tem porta? Não vamos voltar para trás, nem penses. Não é nada a nossa amiga, meu. Mas está viva. Então, mas deixa de estar quieto. Esconder-se. O que é que temos aqui para fazer? Ai, está calado, que vem danoso, meu. Quem é ela? Ups. Nice zoom. Ah, vamos ter que arredar esta merda. Oh. Às vezes também peço que és parvo. Bora. Ou só às vezes. Estavas bem. Outras vezes eu consigo é disfarçar. As outras vezes eu consigo é disfarçar. Ai, está calado. Vamos aqui pelo parapeito. Ah, shit. Bem, brutal. Yeah, a cena é correr. Ai, está calado, meu. Olha para isto. Ai, a sério, meu. Só corpos, meu. Oh, mano. Oh, mano. Olha só para lá para baixo. Oh, mano. Acho que isto correu mal para esta gente toda. Yeah, filmei logo ali o BF todo. Mesmo. Ok, não. Peço já não sabes. Filma lá isto então. Aceita a minha morte como penitência e o Camandra 4. Fosga-se. Eu não, porra. Não me atirava ali para baixo, que aquilo tem lá cenas que picam bué. Bora. Aí, a saída deste labirinto macabro, meu. Bom, um gajo sai do labirinto, mete-se noutra merda qualquer. É pior, é sempre a pior a emenda com o soneto. Ora, temos porta e temos escadas. E agora? Bateria. Isso aqui é nice. Agarra lá nisso. Mais, aqui em cima. Será que a porta abre? Não acredito que a porta vá abrir, vamos ver. Pois é. Estava a ver que não. Anda lá, não fiques preso nas merdas, meu. Anda lá. Fogo. Grande jogo. David, grande abraço. Obrigado pela subscrição. Agora acalmou uma bequinha a subscrição. Norma. Bom, está calado, não está nada, meu. Onde é que eu posso esconder? Não posso esconder em lado nenhum. Oh, sério, já fui. Está quieto. Está quieto. Oh, pá, não me bates, meu. Não fiz mal nenhum a ninguém. Só ando aqui a tentar coisa, meu. Oh, motherfucking god, meu. Sério, mas como é que esta estúpida não viu? Oh, pá, sério, agora volto para trás. Está quieto, deixa-me em paz, meu. Ui, agora vem outros aqui para a frente. O que é que eles estão a tentar partir? Tem que estar a tentar abrir esta porta. Yeah. Bem, malta, vamos ficar por aqui. Também já estou a ficar cansado. Pois o comentário já não começa a sair nem nada. Vamos, bora só falar uma bequinha. Espera aí, calma, vocês estão bué de nervosos. Sim, vamos gravar e sair. Vai para o andar de cima e fecha, não fecha a porta, tranquilo. Ok, bora lá tirar aqui o jogo. Deixa-me acender luzes, calma aí. Caraças, meu. Fone, que estou mal disposto, meu. Filha da mãe de jogo. Ah, goddamn. Já fui. Ah, pois é. Olha lá, olha ali a linguagem, Alex. Não é preciso isso tudo, pois não, meu. Não é preciso essa linguagem toda. E morreu, pois é. Death count quê? 488 mil. Bem, malta, deixa-me aqui ver a cena, porque realmente... Vocês hoje estiveram aí em força mesmo, brutal. Deixa-me lá ver aqui a situation. Olha, tenho que aumentar a sensibilidade do rato, exatamente. Deixa-me lá ver aqui, dashboard. Eu acho que não vou conseguir de todo. Ai, isto foi hoje. Foi para aqui uma cena, deixa-me lá ver. Se eu vos consigo agradecer qualquer coisa. Ah, o gajo já está aqui, já se passou. Já,
já se passou completamente. Olha o Wolf, então meu, estás bom? Spy Wolf Channel vai começar uma live sobre a lei que querem... Uma lei? Aquelas mulheres que acusam falsamente homens de bater nelas. Posso divulgar a live aqui? Pá, não sei se isso é uma live... Acho que sim, não sei, quer dizer... Bem... Aqui a gente vai conseguir ver. Pessoal, espero que tenham curtido aqui o primeiro contacto com o Outlast. 674 subscritores nesta live. Que grande cena, meu. Muito obrigado. Foi mesmo incrível. Está a ser ainda incrível. 240 pessoas ainda a assistir. 193 likes. Eu vou dar aqui o meu. 194. Muito obrigado. Pessoal, sem palavras mesmo. Pá, peço desculpa aqui alguma... quer dizer, peço desculpa. É daquelas coisas, não é? Um gajo não sabe jogar e às tantas tipo também está distraído com vocês e tudo. Mas aqui o que interessa que vocês tenham, retenham, é que eu estou a tentar entreter-vos apenas isso. Não é mostrar-vos que ui, agora vou jogar isto muito bem e não sei o quê. Da Machina que é a Gonças. Grande abraço. Obrigado pela subscrição. E pronto, e o jogo está de facto muito fixe, de facto ali há algumas cenas itens que podiam estar melhores, realmente morremos ali uma vez ou duas de forma uma beca estúpida, mas pronto. O jogo já vi que dá para rushar, não é preciso estar com muitas chegadas, dá para rushar, preciso estar com atenção e arrancar. João Cunha, obrigado pela subscrição, deixa-me colocar aqui a cena mais para baixo aqui assim, ó. JunkboyBB10, muito obrigado pela tua subscrição, bem-vindo ao canal. E pá, mas o jogo está brutal. Amanhã live disto, outra vez às 10. Se eu conseguir mais cedo, cá estaremos. Mas Miguel Monteiro, uma vez ou duas, foram bem. É o que interessa, meu. É a cena. Ah, deixa-me cá mostrar-vos só por curiosidade. Deixa eu ver se eu encontro. Deixa eu ver se eu consigo encontrar. Yeah. Curto lá aqui. Uns gajos estavam a tentar fazer um... Como é que chamava aquilo? Olhem lá aqui. Curto. Um kickstart para umas fraldas para o pessoal jogar Outlast. Olhem lá aí a cena. Claro que aquilo acabou por não ir a lado nenhum. Mas só o trabalho deles de criarem, tentarem inventar umas fraldas para o pessoal jogar Outlast. Meu. Oh my fucking God. Eu tenho a certeza que os chinocas e os japonocas iam comprar isto com fartura. Aliás, o corpo do gajo da fotografia parece-me claramente um japonoca. Daniel Pedrosa, obrigado pela subscrição, bem-vindo ao canal. Diogo Guerreiro, obrigado pelo conteúdo. Amanhã cá estarei para te assistir, grande youtuber, bom humor, fala bem, boa qualidade. Agora dorme bem porque depois desses jogos, não sei não. Malta, até estou meio, eu digo mesmo, não estou a brincar, até estou um bocado mal disposto mesmo, não estou mesmo... Fónix, é... Mas está fixe porque não está gore. Tem estas partes que és atacado e tudo mais. João Silva, obrigado pela subscrição, bem-vindo. Um gajo é atacado e tal, leva umas chinfalhadas, mas pronto, tranquilo. Não está demasiado tipo sangue e merdas assim esquisitas que eu não curto tanto. Gosto mais disto. Paulo Duarte, grande abraço, obrigado por subscreveres. Gosto mais desta onda mais psicológica, mais lixada. Se bem que acho que mesmo assim podia estar um bocadinho melhor, porque dá para rushar muito, e dando para rushar muito, um gajo começa a aprender isso. Anime Draw, Remão, um grande abraço. Um gajo começa a aprender isso e começa a não se preocupar muito em esconder-se e tudo mais, a arrancar e consegue passar quase tudo, mesmo levando uma chinfalhada ou outra. Depois chegamos a um ponto em que eles deixam de vir atrás de nós, por isso, aí está um bocado pior. Por isso, o que é que eu acho? Que se calhar menos gajos dentro das casas, só para um gajo conseguir, pronto, sei lá, navegar. E depois ter, de facto, algumas cenas mais difíceis, ia ser melhor, no meu entender. Por exemplo, aquela em que realmente tínhamos que passar ali uma parte ou outra em stealth e depois vinha lá outra motherfucker maluca que não dava muita hipótese. Mas pronto, os outros eram mais ou menos fáceis de passar, com um bocadinho de stealth e tal, esperar que eles vão, vamos nós e tudo mais, aí é mais fixe. Senão um gajo começa a perceber, ok, um gajo racha e está feito. Mas pronto, o gajo tenta sempre fazer um misto, não é? Aí ser fixe. Está um bocado pesado o jogo. Wicked, bem-vindo ao canal, obrigado pela subscrição. Como assim, Marco? Pesado em que aspecto? Puta que pariu, o jogo tem um boi a medo. Mesmo assim tem poucos, no meu entender, pensava que ia ter mais jump scares, sinceramente. Mas está fixe. Este é mais ação. Eles agora mudaram, os jogos de terror estão um bocado assim. Estão um bocado mais na onda da ação, de tudo mais.
Eu pessoalmente gosto, por exemplo, Layers of Fear, está brutal no meu entender, está sempre a puxar pela vossa cabeça, sempre no psicológico, não tem quase nada destas chegadas de ter que fugir a ninguém, porque também não temos com que nos defender, é um bocado, aqui é o que eu acho que se calhar não havia de haver tanta gente, porque nós não nos podemos defender, portanto não podemos repostar, portanto, quer dizer, é um bocado naquela, nem sequer podemos defender com nada, nem com um pau, nem com uma merda qualquer, para mandar os gajos abaixo, também eles não querem que isso aconteça, senão era um beat'em up, às tantas tornava-se um beat'em up, mas já, os jogos agora de terror estão uma beca assim. Já o Resident Evil também, mas pronto, o Resident Evil tinha armas e tudo mais. Para mim o Layers of Fear acaba por ser não digo o melhor, mas para mim é aquilo que eu acho que eu mais fiz, porque é uma cena mesmo psicológica, resolução de puzzles, cenas bem da macabras, tipo salas que mudam sempre, pá, enfim. Acho que é o que eu gosto mais, mas este Outlast, pá, graficamente está fantástico e acho que o jogo está muito porreiro. Agora vamos ver como é que está em termos de história e tudo, mas cá estaremos amanhã para continuar. Eu espero que vocês tenham gostado, de facto, pá, para mim foi um privilégio enorme ter partilhado isto com vocês. Tivemos aí, deixa-me dizer-vos, tivemos um pico máximo de 378 pessoas a assistir à live, que é absolutamente incrível. Tendo em conta que hoje tínhamos aí meio mundo a fazer live disto e outro meio que já vai bastante mais avançado que nós. Por isso, pronto, foi muito porreiro, muito obrigado, é espetacular, é uma sensação incrível. Obviamente que isso, eu às tantas nem estava a olhar, porque sabendo que temos esse número de pessoas a olhar, é sempre, olhar para nós é sempre uma beca mais constrangedora, mas pronto, espero que se tenham divertido e que tenham gostado aqui do conteúdo. Tenho que agradecer aqui ao Blendy também pela ajuda aqui no comentário. Que foi respondendo aí para vocês, eu vi que ele ia respondendo aí em chat, que é fantástico, pá, um gajo está a jogar. Pá, pronto, malta que chegou nova ao canal, que se eu não consegui agradecer a toda a gente, nem mandar aquele abraço que vocês queriam, tenho imensa pena, mas com 370 pessoas a ver, torna-se complicado até mesmo jogar e acompanhar o chat ao mesmo tempo, e as subscrições e tudo mais, às tantas nós já não dava, nem o próprio Streamlabs estava a aguentar. Mas pronto, é isso. Amanhã não devemos ter payday, não conseguimos gravar. Hoje foi feriado, mas não deu para gravar. Putz, em casa já sabem como é que é, não dá para nada. Mas já vimos aparecer aí com qualquer coisa amanhã. Se realmente o The Walking Dead saiu, que foi, vocês estão sempre a dizer que saiu hoje, ainda não tenho informação disso. Se saiu, então eu vou gravar o episódio para sair amanhã, não sei a que horas. Não sei, talvez agora tenha andado aí com os horários do canal um bocado trocados, tenho estado a pôr os vídeos ao meio-dia e às 5, tenho estado a correr bem, por isso, ou ao meio-dia ou às 5 da tarde, se realmente saiu The Walking Dead, se calhar até ponho dois episódios, não sei, vamos ver, porque em live agora, como nós costumamos fazer com o crowdplay, já não vou fazer, porque entretanto quero terminar rápido, quer dizer, quero agora focar aqui o canal com o Outlast para terminarmos em primeiro lugar, que acho que era fixe, ou pelo menos andarmos bem avançados em Outlast, que é para não acontecer como aconteceu com o Horizon. Ainda andamos a fazer Horizon, já toda a gente mandou o Horizon para o lixo e nós ainda andamos a fazê-lo. Mel, muito obrigado pela subscrição, bem-vinda ou bem-vindo. Bom, meus amigos, olha, vou fechar a live. Muito obrigado a todos mesmo pelo tempo que despenderam para assistir, foi fantástico no meu entender. E amanhã às 10 já sabem, meio-dia, vídeo à partida, 5 da tarde também, vamos ver. E é isto. Eu sou o Weasel, vou-me despedir então com um grande abraço, desejando a todos um excelente resto de noite, espero que consigam dormir, vão beber um copinho de água, descansar, vejam uma bequinha de televisão, não vão já para a cama, porque senão isto vai andar aí a bombar na vossa cabeça. Espero que tenham apanhado uns cagaços valentes, porque eu realmente apanhei. Alexandre, muito obrigado por subscreveres, bem-vindo ao canal, e vá, eu sou o Weasel, mais uma vez despeço-me com um grande abraço e fiquem bem. Já estou mexendo isto aqui que não devia. Espera lá. É aquela cegada do costume. Até já, malta. Bye, bye. Olha, agora não fecha. É, tinha que ser. Sempre aquele bugzinho gostoso do YouTube para fechar a live. My God. E agora vai? Agora é que vai. Bye, bye, pessoal. Até amanhã.